Salve, meus jovens! Salve, meu time maravilhoso! Boa noite, como é que vocês estão? Tranquilo? Salve, salve! Boa noite, Fernando Melo, Lucas! Ó, o Rassus aí, ó! Rassus, boa noite! Fábio Irata? Opa, boa noite, meu querido! Vi mensagem do Lucas e deu vontade. Deixa eu preparar um café e quase cheguei atrasado. Tá na hora, velho! Chegou antes do que eu! Salve, Ricardo, Kleber! E aí, meus jovens, boa noite, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos aí a mais uma quarta-feira. Mais uma noite de quarta-feira para alguns estudos aí. Hoje de look dev, né? Continuando aí nossa cena. Finalmente a gente acha que agora vai para a parte final. Deixa eu até abrir o arquivo aqui que não está loadado. Abertinho. Sabe, estão me ouvindo certinho aí? Estão me ouvindo bem? Acho que tá ok, né? E aí, meus queridos, como é que vocês estão? Novidades aí? Trampando, todo mundo trampando, todo mundo freelando, todo mundo emitindo invoices. Só confirmar, meu áudio tá ok, né? Alguém pode confirmar o áudio pra mim? Enquanto isso, eu dou aquele confere no meu café que eu acabei de preparar. Perfeição, velho, perfeição. E espero que a semana de vocês tenha sido boa. Eu aqui, graças a Deus, minha semana foi sensacional. Não é com muito orgulho que eu falo assim, mas eu já tô uns 3 dias sem dormir direito, dormindo pouquíssimo, cara. Olha, eu tô vindo numa fase de freela assim, de trabalhar, de fazer meus projetos, projetos dos clientes, tudo em paralelo. Casa, família, trabalho, tudo junto assim. Compartilho lá com vocês sempre, né, no Instagram, eu falo mais ou menos como que é essa rotina minha aí. E assim, eu posso dizer para vocês que é muito gratificante, tem sido muito bom assim. Quer entrar aí, tudo que entra aí. Vai, entra aí. Esse final de ano tem sido sensacional para mim. Esse final de ano realmente foi muito bom para mim. O ano todo foi bom, mas assim, de 2, 3 meses para cá as coisas melhoraram, assim, aconteceram mais coisas ainda, foram muito boas, assim, foi, de trabalho foi sensacional. Eu acho que é também consequência aí do que eu venho praticando nos últimos anos, né, de tentar prestar um bom serviço, bom atendimento e tudo mais, tudo que eu compartilho aqui, que eu vou compartilhar mais daqui pra frente. Perdão, se ele queria falar. Esqueci o que eu ia falar alguma coisa importante, legal, e esqueci. Ah, lembrei, tem uns projetos legais aí que eu vou poder compartilhar em breve, dos que eu trabalhei. Projetos muito bacanas, assim, mas tudo que a gente faz, você vê que a frequência que eu posto trabalhos, e muitas pessoas postam trabalhos, é muito baixa, né? Tipo, trabalhos profissionais. Que a gente vê muito são trabalhos pessoais, assim, sendo postados. Que a gente tem mais tempo de fazer, a gente faz, a gente que aprova, a gente solta quando a gente pode. A gente solta a hora que a gente quiser, na verdade. Trabalhos profissionais não, você depende de ir pro ar, ter aprovação do estúdio que você fez ou da empresa que você fez, de você poder soltar o trampo e tal, então você fica uma frequência maior. Só que eu fiz tantos nos últimos meses, então eu acho que eu vou ter uma sequência boa aí pra poder ir soltando, eu vou dar uma espaçada entre eles. Mas eu tô doido pra compartilhar algumas coisas aí bem legais. Acabei de entregar um, cara, muito feliz. Foi por isso que eu dormi pouquíssimo nos últimos dias. Eu posso falar pra vocês que eu acho que devo ter dormido no total umas 8 horas nos últimos 3 dias, assim. Não, isso não é bonito, não é gourmetizado, mas assim, eu escolhi isso. Eu totalmente de acordo com a minha família, com a minha esposa, a gente tá nessa fase. Aproveitar que eu tô com saúde aí, graças a Deus, ainda tô novo. E tá dentro dos nossos objetivos, tá dentro do nosso cronograma, assim, para os nossos objetivos. E eu posso falar para vocês, estão sendo alcançados, né? As coisas estão acontecendo. E eu tenho muita coisa legal para compartilhar com todo mundo em breve. Dá um tempinho, acho que já deu o pessoal chegar, né? Umas pessoas chegando aí. E semana que vem eu vou fazer a. Vou fazer a parte 2 lá do mercado, sobre o mercado de trabalho,
Que inclusive algumas pessoas estavam até falando para poder, ah, faz outra igual aquela, tal. Na live alguém comentou também semana passada, faz mais uma live sobre o mercado de trabalho e vou fazer, porque estava dentro do meu roteiro da primeira vez que eu fiz, que deu mais de 2 horas, e eu não consegui falar tudo. Eu falei a metade do que estava escrito lá no meu roteirinho. Tem bastante coisa legal. Eu vou poder compartilhar algumas experiências. Eu falei mais assim como que era o mercado de freela, falei como que era o dia a dia de um estúdio e tal. Eu falei um pouco da minha experiência também do passado, né? Tipo, como eu comecei, eu passei um resumão assim. Mas eu quero compartilhar um pouco mais das minhas experiências sobre o futuro também, que isso se encaixa na minha realidade do 3D, que é o que eu tento passar para a realidade do 3D para quem tá aqui comigo, né? Quem tá aqui toda quarta, quem me segue no Instagram, quem tá aqui, quem tá sempre em contato comigo, quem tá inscrito no canal. Eu vou compartilhar aí um pouco das minhas expectativas aí para o futuro com 3D, que não são nem um pouco, como é que eu vou dizer, né? Não são um pouco simples, eu quero falar, são bem, esqueci a palavra, ousadas, é isso que eu quero dizer. E que, cara, muito doido, mas a minha câmera tá meio, peraí, agora tá certo. São ousadas e assim, como eu falei, né? Esse ano foi muito doido. E alcançando coisas que eu nunca pensei que eu conseguisse alcançar com 3D, porque ninguém me encorajava a isso. Tipo, tudo bem, eu poderia ter aprendido, tipo, ter aberto os olhos, sempre ter tido uma mente empreendedora desde sempre e tal. Então, não tive, né? Não sou aquele cara que, tipo, 15 anos já tem, sei lá, o primeiro milhão, entendeu? Trabalho, o cara é, tipo, um super gênio. Existem essas pessoas, né? Tem gente que é muito inteligente, tem gente que tá muito à frente do tempo. Eu não era esse cara. Só que eu acordei um pouco tarde, mas tem dado certo. Eu acordei na hora certa, eu acho, assim. Não que tenha hora certa pra acordar, mas acho que num time bom, porque aí eu tenho uma boa fase da minha vida aí de energia e tal, pra viver e aproveitar tudo isso que eu tenho vindo conquistando, assim, que eu pretendo conquistar. E é isso que eu quero passar para vocês, passar pro pessoal, principalmente o pessoal mais novo, né? Não aconteceu comigo, acontece com muita gente que começa, não que seja tarde, mas tipo, eu comecei com 26, tem gente que começa com 30, 40. E quanto mais cedo, melhor, né? Porque aí depois você tem mais tempo para aproveitar o que você conquista, porque a ideia é tipo, trabalhar muito agora. Eu tô numa fase de fritação que vou ficar um tempo ainda assim, para depois ficar suave, me falar aquilo que eu sempre faço, fazer aquilo que eu sempre falo. Quero trabalhar só porque eu gosto, não porque eu preciso, entende? No futuro. Muita gente passa a vida inteira trabalhando porque precisa, não porque gosta. Muita gente trabalha em lugares que não gosta. Tipo, pelo menos a gente gosta do 3D, eu gosto de fazer isso. Mas eu não posso mais parar de trabalhar para a vida inteira. Eu posso parar de trabalhar hoje, eu tenho com a reserva que eu venho montando, eu posso parar de trabalhar, talvez ficar mais de um ano parado. Mas e aí? E depois desse um ano, entende? O meu dinheiro ainda por completo ele não trabalha todo para mim. Então ainda não dá trabalho para fazer essa grande reserva aí, fazer aqui a independência financeira, né? Tipo, para você realmente ficar independente disso. E cara, com 3D, velho, dá, e é isso que eu quero passar para todo mundo, velho. A gente vai conseguir fazer isso. Vamos ver o que fala aí da que vocês estão falando aí. Ó, o Fábio Irata. Ah, viu uma última mensagem aqui. Dá pra dar um up no som do microfone? Ah, eu acho que eu tô falando um pouco longe. Melhorou assim? Vê se tá melhor. Me fala aí se tá melhor. Porque pode ser o ventilador que tá lá no fundo, tá no cantinho da sala ali, que pode estar fazendo um chiadinho também. Deixa eu ver se eu consigo melhorar mais aqui também. Se tiver melhorado, já me dá um toque aí. Deixa eu dar um up aqui. Vamos lá. Se tiver melhor, me dá um toque aí, porque eu não tô me ouvindo, senão eu fico perdido. Acho que você tava falando. Ah, tá, então, é isso que eu quero passar pra vocês, passar pra todo mundo. Ó, o Fábio Irata aí, ó. 44 anos. Ah, acho que foi você que trocou ideia comigo, se eu não me engano.
Se eu não me engano, né? Acho que você estou com uma ideia que você vai pro Canadian. É isso mesmo? Se eu não me engano, confirma pra mim. É cansativo, mas é uma fase abençoada, a gente tem que aproveitar, né? Ô, Fábio, exatamente, cara. É cansativo e. Eu tava conversando ainda há pouco com a minha esposa, tipo, que alguém falou uma frase, tipo assim, que. Eu já até esqueci, ela acabou de me falar, eu esqueci. É cansativo, né? A gente vai se sentir cansado, mas. Você continua mesmo assim, né? Tipo, não é o cansaço que vai te parar. Muita gente se vence pelo cansaço. E eu entendo, tipo, entendo. Mas é uma questão de escolha, né? Eu escolho continuar. Eu, antes de ontem, eu fiquei. Tudo que eu falo aqui são as experiências que eu vivo, tá? Porque muita gente às vezes acha que o que eu falo é o que eu acho que todo mundo tem que fazer. Lógico que não. O que eu falo são as dicas que funcionam pra mim e que eu acho que pode funcionar pra todo mundo. Porque pra mim, trabalho mais trabalho. Repetição e repetição de trabalho. Não tem erro, cara. Vai dar certo, entende? Não tem erro, cara. Não, eu acho que não existe essa de. Não, mas, tipo, algumas pessoas não têm as chances e tal. Nada a ver. Eu contei meus pepinos que eu já passei lá no Instagram. Cara, tinha tudo para dar errado. Tem gente pior. Nossa, o meu é suave. E. Dá certo sim, tipo, antes de ontem eu fui dormir. Eu acordei 7 da manhã, trabalhei porque eu peguei um projeto grande, né? Que foi até o que eu compartilhei lá do meu ex-aluno que pegou e me indicou, que foi, cara, um trampo que eu acabei de entregar. E já me chamaram para outro, cara, uma loucura. Tava no Macau agora com um gringo aqui, muito bom, cara, sensacional, excelente. Já fechei, trampinho show. Fui dormir, tinha acabado às 7, porque eu fiz, né? Eu trabalho na Vetor durante o dia. Aí eu pego uns trampos depois, nos paralelos. Aí eu fui dormir, acho que era. Até printei lá o alarme. Eu sempre, de vez em quando eu faço isso, quando eu boto o alarme, eu tomo um puta susto com os. Você fala, cara, velho, você se assusta, porque você sabe que vai despertar rápido, mas você olha, cara, seu alarme está, tipo, programado para daqui a 2 horas, 2 horas e sei lá quantos minutos. Dormi 2 horinhas, acordei 6, suave, fiz um café. E trabalhei até meia-noite de novo, cara. Aí eu fui dormir, acordei. Dormi 6, acordei 6. Loucura. Mas consegui entregar. Por que que eu faço isso também? Porque eu me comprometi a entregar, lógico, né? Tipo, eu peguei um trabalho de prazo apertado e eu tava ciente disso. Então todo mundo que for pegar um trabalho aí vai estar ciente do seu prazo. E se você achar que não dá conta, ou você vai pedir ajuda de alguém, ou você não vai poder fazer, ou você não vai fazer, cara, né? Também não tem como a gente sair fazendo tudo sem poder entregar ou sem ter condições de fazer, enfim. Tem que ter um pouco de. Tem que ter uma noção, né? E eu pego dois, três, eu já peguei quatro, porque eu sei que eu vou conseguir entregar. Uma loucura. Porra, pra cacete. Me destruo. Mas novembro eu posso dizer que foi o melhor mês da minha vida. Né? Assim como 2020 foi o melhor mês da minha vida. Eu fiz quatro projetos em novembro e, cara, foi assim, inacreditável para mim. Eu fazendo, eu trabalhando, eu recebendo, eu olhei assim, tudo que eu consegui faturar foi inacreditável. E assim, queria até perguntar para vocês. Pô, tá baixo ainda, velho? Eu dei uma aumentadinha aqui, não sei se é o meu noise cancelling que tá. Deixa eu desligar o ventilador um minuto. Pode ser isso. Um minutinho. Vê se deu uma melhorada aí, rapazes. Melhorou? Acredito que pode ter melhorado, né? Deixa eu também aumentar um pouquinho aqui do som do Windows. Não sei por que que tá baixo, cara. Dá um toque aí se tiver melhorado. Eu acho que pode ser que tenha dado uma melhoradinha aí agora, né? Eu não sei se tem como aumentar aqui o volume no. Deixa eu ver se tem como adicionar um filtro de volume aqui. Ganho. Ah, não quero que fique baixo, eu quero que todo mundo me ouça, cara. Eu tô falando aqui, falei bastante já, hein? Nossa, eu já falei bastante. Ah, acho que eu já sei o que que pode ser, cara. No OBS já tá no máximo.
Eu acho que eu já sei o que que pode ser. Eu instalei um noise cancelling aqui. Vê se melhorou aí. Não, peraí. Deixa eu mudar o. Se tiver melhorado, dá um toque aí, porque eu acho que. Eu tinha instalado o noise cancelling aqui. Eu acho que agora deu uma melhoradinha, né? Parece que meus níveis estão bem altos aqui. Deixa eu ver se eu me uso. Porque eu fico com o fone do celular. Melhorou, né? É, porque eu fechei o noise cancelling. Aí, show. É. Boa, valeu, 100%. Era o noise cancelling que eu tinha instalado aqui para poder dar uma melhoradinha na minha gravação do áudio aqui que eu tava gravando as paradas. E eu perdi totalmente o raciocínio que eu tava falando. Nossa, eu perdi o raciocínio. Valeu, valeu, jovens, valeu, rapaziada. Quando eu vou tomar meu café aqui, se alguém me lembrar o que eu tava falando. Deixa eu ler aqui o que vocês estão falando pra mim. Ah, já tem uma pergunta aqui, ó. Ah, não, tem um monte. Nossa, tem bastante coisa aqui. Quero muito começar a trampar com isso. Quero achar um concept bom para fazer, criar um portifa. Cara, eu pego quase tudo que eu faço, eu pego, eu faço no Art, eu vejo no ArtStation, cara. Eu saio pesquisando aleatório, então às vezes eu digito o que eu gosto, tipo, eu digito lá, tipo, eu boto tipo robots, entendeu? Eu boto mecha, concepts, coisas assim, porque é o estilo que eu gosto. Não, ultimamente eu não tenho feito isso, agora eu tenho ido pra uma pegada mais cartoon por causa da pipeline que eu tô ajudando mais de game. Ou então eu digito lá o que eu gosto, ou então eu vou no aleatório, vou dando uns refresh lá até aparecer o que eu gosto. Esse concept daqui do tutorial de hoje foi aleatório. Eu abri o ArtStation um dia, eu vi o concept e falei, cara, legal, vou fazer na live. Foi assim. Isso também, estou dando Maya Software muito maneiro. Cristiano Oliveira é maneiro, cara, é bom e é o mais usado no mercado, né? No, na cada publicidade aqui, publicidade de filmes, ele é o mais usado no mercado até hoje. E é por isso que eu ensino ele, né? Porque é o que tem mais demanda, assim. Todos os meus freelas é tudo Maya. Tudo Maya. Maioria, né? Primeiro contato com software poligonal. Boa, seja bem-vindo aí, cara. Boa noite, Wellington. Depois de quanto tempo estudando você começou a fazer grana com 3D? Cara, no primeiro ano de estudo eu comecei a fazer. Eu comecei a trabalhar já, eu já consegui pegar meus primeiros freelas e consegui meu primeiro contrato fixo. Meu trabalho fixo foi bem rápido assim. Mas, como eu já falei algumas vezes aqui em live e já contei alguns relatos no Instagram também, é muita fritação. Eu fritei muito, porque eu vim para São Paulo focado só nisso. Meu objetivo era trabalhar o quanto antes que eu precisava, né? Eu precisava me manter em São Paulo, eu não tinha grana. Então eu precisava de um trabalho. Aí eu comecei trabalhando em gráfica, em papelaria, design gráfico, para poder manter, mas eu queria sair daquilo e queria ganhar com 3D. E aí eu fritei e consegui. Foi rápido, fui atrás, né? Eu bati em todas as portas. Olha, o Cristiano Oliveira com 25, Lucas com 23, Wellington Pacheco com 33. Opa, Wellington, estamos próximo, hein, velho? 2 anos de diferença, eu tenho 31. Eu comecei com 26, né? Então tem um gapzinho aí. Mais 33, nossa, suavão, tem energia pra cacete. Mas o que aqui? Melhor mês foi o. O Lélio aí, ó. Opa, salve Lélio. Melhor mês foi de novembro por ter conseguido zerar os jobs. Aí, ó. Cara, geralmente, para 3D, principalmente em relação a freelance, a melhor época do ano é o final do ano, os últimos 3, 4 meses. E isso é uma coisa que eu vou falar até no curso lá sobre como a gente preparar o portfólio, épocas de como a gente pensar em aplicar e onde a gente mirar, porque a melhor época é o final do ano. Todos os finais de ano, para mim, foram bons nos últimos 3 anos. Inclusive. Foram as primeiras vezes que eu consegui, tipo, ganhar os meus valores mais altos, assim, de freelance, né? Tô tirando o contrato fixo, que eu sempre trabalhei fixo, né? E mais freelas, né? Porque eu escolhi isso, né? Muita gente pode viver só de freela suave. Eu poderia viver freela só suave. Mas é uma escolha minha, faz parte dos meus planos. Então, tô de boa com isso. Não indico isso para muita gente, não. Tem que ter um pouco de coragem aí. Mas é de boa.
Ah, tá retomando meu pensamento. Boa, pode crer. Então vou continuar a partir daqui. Então, e é isso. Os últimos meses do ano sempre são os melhores, tá? É realmente muito bom. Porque é muita campanha de. Tipo, tem Black Friday, tem os feriados, aí tem o final de ano, né? Natal, sempre tem muito filme de Natal. E final de ano sempre tem muita queima de estoque, então as empresas precisam fazer muitas campanhas para vender aquilo, serem lembradas e tal, para começar 2020, tipo, com campanhas novas. Como é que fala? Estoques novos, campanhas novas, enfim. Então, realmente, final de ano sempre tem muita coisa. E a gente vai mirar muito nisso. Não que o resto do ano seja indiferente, mas o final do ano é incrível. Realmente, pode confiar que, pelo menos para mim, para a maioria das pessoas que eu conheço, né, o final de ano é sempre um ponto especial aí nos 12 meses que a gente tem. E esse ano foi sensacional. Isso que eu queria até falar uma coisa com vocês, para retomar o pensamento aí de novembro, antes de eu começar aqui rapidinho. Queria que vocês me falassem aí pra mim, pra eu ter uma noção. Depois eu vou perguntar no Instagram também, vou fazer uma enquetezinha lá pra poder a gente interagir mais em relação a isso. Eu queria saber de vocês se 2000, porque 2020 foi um ano diferente, né? Tipo, foi um ano de pandemia. Cara, mudou tudo, mudou a forma de viver, de trabalhar, de estudar, cara, de tudo. E o nosso trabalho, ele foi afetado, eu vejo que ele foi afetado de uma forma muito positiva. Principalmente para quem sabe ganhar dinheiro, para quem gosta de trabalhar. 2020, que foi um ano muito ruim para muita gente, eu entendo isso, eu respeito isso, mas quem soube aproveitar isso se deu muito bem. E, cara, não foram poucas pessoas. Muita gente ficou milionária em 2020, muita gente que estava ferrado, que perdeu o emprego, ficou milionária em 2020 porque soube aproveitar a oportunidade, né? Passou um perrengue e aí, tipo, deu um estalo e, cara, tem que correr atrás, eu vou fazer, dá certo. E conseguiu, e muita gente, cara, realmente alcançou seu primeiro milhão aí. Não necessariamente o primeiro milhão, mas, tipo, você saiu de um buraco, saiu de uma situação difícil, ou conseguiu ganhar muito mais do que ganhava num trabalho anterior, né? Que era uma certa segurança ali. E, pra mim, 2020 também foi um ano sensacional. Foi um ano que foi do começo do ano, já que a gente começou o home office. E eu ainda tinha um pouco de dificuldade de gerir muitos projetos ao mesmo tempo e de começar o meu projeto pessoal, que era o de começar a gravar o curso, de começar o Instagram, porque eu comecei o Instagram pouco depois do início da pandemia. Eu tava em casa, igual muita gente que começou lá no início da pandemia, tipo, ah, vou fazer live e tal, vai fazer live na Twitch, ou muita gente vai fazer live no YouTube. Aí abri umas caixas de perguntas no Instagram. Só que a maioria das pessoas que eu vi fazendo isso não foram pra frente, elas param, entendeu? Ninguém tem gás, essas pessoas. Até, muitas vezes também, pessoal, muita gente começa e espera uma coisa, espera um resultado que não tem como, não existe milagre. Eu falo isso direto, não existe tipo um hack, não existe um atalho, não vai ser rápido esse retorno. Você vai abrir uma live no primeiro dia, não vai dar ninguém, entende? Vai dar uma pessoa, vai dar você, ou vai dar a sua mãe, ou sua esposa, e isso é normal. Tipo, você tem que fazer, acreditar muito no que você faz. E eu demorei para ter esse estalo. Tive que vir uma pandemia para poder eu começar a pensar em expandir, tipo, a minha linha de trabalho, não só de pegar mais freelas, que eu peguei muito mais freelas esse ano, mas também começar o meu projeto pessoal, que o projeto de vida, assim, que eu já tinha há muito tempo, mas, cara, eu não estava começando e tal. Aí, com o apoio da minha esposa, eu fui comecei. E desde o primeiro dia que eu fiz a primeira caixinha de pergunta no Instagram, que eu comecei as lives, eu tô aqui todos os dias. E é por isso que 2020 foi o melhor ano pra mim. Porque não foi só com isso, mas com todos os trabalhos que eu me comprometi, eu fui até o final, muito bem feito, eu entreguei tudo, eu tive muito retorno positivo e eu tive muita reprocura. Então muita gente me procurou e muita gente me indicou. Cara, chegou muito tempo, eu fiz muito trabalho esse ano, foi loucura. Eu não sei como que eu vou lidar com isso, se eu vou conseguir, se eu vou poder, preciso até da aprovação da minha esposa, mas futuramente começar a dividir mais, tipo, valores para as pessoas terem noção, entendeu? De quanto é possível. E eu espero dividir isso em breve com vocês, mas assim, foi sensacional 2020. Eu queria saber se de alguém aí foi muito bom também, porque, cara, tá todo mundo de casa agora. Todo mundo podendo trabalhar. Você trabalhando de casa, você pode dobrar a sua produtividade, porque muita gente pensa o contrário. Eu não sei como que as pessoas pensam que trabalhar tipo de home office prejudica. Você vai ver gente falando que gasta muita luz. Vai ter gente falando que a família atrapalha e não respeita meu ambiente de trabalho. E vai ter gente falando que
tá desgastando, tipo, tá usando o computador pessoal, tá desgastando. Cara, vai ter tanta desculpa mal dada. E você, muito pelo contrário, trabalhar de casa você pode dobrar sua produtividade. Quando eu ia pra Vetor, eu perdi mais ou menos 2 horas ou 2 horas e meia, assim, do dia. Cara, 2 horas é muito precioso mesmo. Pra ir e voltar, né? Que aí tem, tipo, aqui também tem um tempinho que você ficava, tipo, conversando. Aí você desce, porque eu lá, tipo, lá sempre dava uma descida pra dar uma esticada na perna. Desci lá pra trocar uma ideia, conversar com alguém. Com os brothers que desciam, né? Eu descia junto, ficava trocando. Aí lá na padaria. Cara, se juntar aí dava umas 3, 4 horas fácil no final do dia. Mais horário de almoço. Velho, de casa, eu tô aproveitando 100% do tempo. Como eu acordo cedo, eu já acordo e vou pro ponto do trabalho. Eu vou almoço um pouquinho, depois sento pro trabalho. Eu vou até a noite. E eu já tô com minha esposa em casa, eu tô com minha família. A gente faz, tipo, janta, almoça junto, sai de vez em quando, vê um filme. Tô em casa, eu não tenho tempo de, não tenho, tempo de deslocar e tal. E eu consigo aproveitar o máximo do tempo possível. Então, pra mim, foi muito bom. Queria saber se alguém aí teve um ano de 2020 bom também, tipo, diferenciado, foi melhor ou pior, né? Acontece também. Enquanto isso, eu vou abrindo meu projeto aqui. Vamos abrindo meu projetinho aqui, vou dividir minha tela com vocês já que tá aberto, deixar do jeito que a gente terminou, do jeito que eu deixei na última live. E a gente vai terminar isso aqui hoje, tá? Começar a renderizar já, jogar no Marmoset, ver o que acontece. Falei bastante. Nossa, eu falei meia hora. Mas foi legal, acho que deu pra bater um papo bacana. Eu tenho gostado muito de compartilhar esse tipo de conteúdo, né? Fora o 3D. 3D é o meu conteúdo carro-chefe aqui. Tipo, vocês estão aqui para aprender a fazer 3D também. Mas vocês vão aprender 3D e como ganhar dinheiro com isso. E como se comportar. Eu quero falar de tudo, entendeu? De tudo que envolve fazer um bom trabalho de 3D. É, claro que muita coisa que eu falo serve para qualquer tipo de negócio. Eu recebi uma mensagem hoje de uma amiga minha de Búzios que agradecendo, ela não tem nada a ver com o 3D, mas falou tipo, ah, continue nos motivando e tal. Mesmo ela falou assim, não sou da área e tal, mas muito muito legal as coisas que você tem compartilhado e tal. Cara, imagina a felicidade de ouvir isso. Muito legal. Então, tento dar dicas para, né, no geral aí para melhorar para todo mundo, cara. Porque eu gosto de usar exemplos, né? Não, tipo, não só meus, eu gosto de usar de outras pessoas também, de coisas que deram errado para a gente não repetir e as coisas que deram certo para a gente conseguir seguir, né? Ó, a ceninha tá bem legal, da última vez que a gente deixou. Mapinha aí que o pessoal me deu a dica de colocar aí o mapa da Terra-média. O machadinho aqui que eu vou ter que dar uma boa melhorada nele pra ficar mais bonitinho. Deixa eu abrir as referências aqui que não estão abertas. Deixa eu ver. Minha faculdade ficou parada e por isso eu descobri o 3D. Ô, Cristiano Oliveira falando aí. Que era o que eu fazia antes, mas não sabia o nome. Ah, cara, eu também queria fazer antes 3D e não sabia. Lá, muito tempo atrás, eu achava que era game design e o curso só tinha SP. Aí desencanei, agora sei. Foco total. É isso, velho. Exatamente. Foi muito parecido comigo. Eu também não sabia muito bem que era o 3D, mas eu sabia que eu gostava daquilo. Mas muitos anos atrás. Aí em 2015, que eu fui sair de casa, tomei coragem e tal. 2020 ganhei tempo e pude me dedicar ao 3D. Os freelas começaram a chegar. Zica, zica, zica. No meio do ano, o tempo ganho em casa acabou beneficiando muito o processo. Então, exatamente, cara. O tempo que a gente ganha trabalhando de casa, você consegue, tipo, você consegue realmente dobrar ou triplicar a sua rotina, né? O seu tempo de trabalho ali, de estudo. Ah, 2020 foi ruim porque fui parado em casa e agora estou me matando na empresa para pagar as horas extras. Trampando de graça. Putz, cara, porque em casa o salário é reduzido. Ué! Cara, eu fico puto com isso, bicho. Nossa, só em ler eu fico meio brabo com isso aí. Como assim, cara? É que reduz isso porque eu tava trabalhando de casa, velho. É bizarro isso, cara. Mas, o Rácio. Rácio, seu portfólio é muito bom, cara. Porque se você. Não sei, cara. Não sei o quanto você se joga pra freela, né? Eu conheço o seu trabalho.
Já eu sei quem é você, mais ou menos, aí pelas ideias que a gente troca desde o começo do canal. Inclusive, muito obrigado a todo mundo que segue aí. Muita gente tá desde o início aqui, desde a primeira. Cara, eu acho que tem gente que desde a primeira semana que eu entrei aqui, desde o primeiro mês, sei lá. E muito obrigado aí pelo tempo que vocês estão me acompanhando, pela audiência, vocês estão me dando. Vocês me ajudam muito com isso, muito obrigado. Então, cara, o Rássio, vocês têm um portfólio bom, cara. Você é um cara que pode. Você pode se dar muito bem no mercado de freela também, cara. Né? Mantendo o seu trabalho fixo, se você precisar, se você preferir assim. Mas tenta dar um talento aí, dedicar um tempinho para tentar pegar uns trabalhos por fora, cara. É onde você mais vai ganhar. Então, vamos lá. Se alguém quiser deixar uma pergunta aí, sobre o assunto aí que a gente já trocou uma ideia, pode deixar aí que eu respondo. Lembrar que semana que vem. Se vocês puderem divulgar para quem quiser saber mais sobre o assunto, quiser trocar uma ideia, me ajudem a bater a meta aí, que não sei como na última live sobre o mercado, que foi a parte 1, né? Vocês me ajudarem, eu bati a meta de 50 pessoas simultâneas. Vocês têm noção do que é isso? Eu não tenho noção ainda, porque é muita gente. É muita gente. É muito legal, porque eu tô começando. O canal é novo, tô começando agora. E ter 50 pessoas me ouvindo, eu acho sensacional. Que eu acho muito louco porque eu nunca tive coragem de fazer isso, né? Eu demorei para tomar coragem, tinha muita vergonha. Um dos motivos para vocês não verem minha cara no Instagram, que teve gente que me perguntou um dia por que eu não apareço no Instagram, mas eu vou começar a tentar aparecer daqui para frente, porque eu preciso tentar ter um contato mais próximo das pessoas, né? De vocês, tipo, das pessoas que me ouvem, que querem ouvir o que eu tenho para falar, e às vezes se sentem mais seguras ou sentem mais tipo vem mais verdade quando você fala diretamente para elas. Não, eu falo muito por texto, eu escrevo muito lá. E eu tô tentando criar essa coragem, igual eu criei para fazer aqui no nosso canal no YouTube aqui. Vamos lá. Você conhece alguma empresa da área de 3D em Curitiba? Cara, tem uma porrada, cara. Tem a Miyagi. Eu acho que a Miyagi fica em Curitiba. Miyagi Studio. Fica em Curitiba? Não, fica em Porto Alegre. Eu não sei, cara. É tanto estúdio, cara. Mas, cara, você já colocou, tipo, estúdios VFX ou games no YouTube? Porque era assim que eu pesquisava, cara. E eu achava. Deixa eu ver aqui. Ó, deixa um estúdio 9 aqui, cara. Não, deve ser, não sei se é de música. Enfim, mas cara, não se prende muito em relação a local não, tá? Principalmente agora que tá na era do home office, tá muito fácil de você arrumar um trampo aí em qualquer lugar do Brasil e do mundo, tá? Que é outro foco que a gente, outra coisa que a gente vai focar, que é trabalho para fora do Brasil. Eu parei na semana, eu terminei com o mapa. Hoje eu vou fazer. Ah, aqui já tá o tecidinho. É que tá de longe, tá parecendo que tá sem material, parece um Lambert só. Ah, eu fiz esse bastãozinho aqui, mas foi tipo muito da meia boca, só para finalizar a live mesmo semana passada. Eu coloquei só uma cor aqui, não tem nada. Não tem roughness, ó. Cadê o rough? Ó, o rough tá uma coisa só. Vou começar a colocar, vou finalizar esse machadinho, vou colocar uma variação aqui e dar uma melhoradinha no. E vou dar uma olhadinha nessa parte aqui, né, aqui da frente da lança. E depois eu vou fazer os livrinhos ali e a vela. Porque o mapa, o resto aqui, tá tudo ok. A madeira eu também devo dar um talentinho a mais, porque se bem que eu já tô achando ela legal, bem cartunzinha. Cadê, ó? Ó, o diffuse dela tá com uma variação bacana. É, tá legal. Depois eu venho dar um talentinho nela, que eu acho que tá faltando um pouco de bump. Mas vamos focar aqui agora no machadinho. Ó, esse aqui é o meu color base, né? Que inclusive eu não renomeei. Color base. Eu vou tentar, enquanto eu tô produzindo, eu vou tentar falar mais. Eu vou tentar falar, né? Tipo, conversar. Coisas que, sem ser narrando tudo o que eu tô fazendo, porque eu tenho narrado menos isso daqui, porque eu tô repetindo bastante comando. Então, no começo eu falo bastante o que eu faço e depois eu venho repetindo os comandos. E aí eu tento compartilhar mais alguma história enquanto eu faço. Eu vou fazer um roughness aqui. Não, roughness, isso aqui é variação. Eu preciso botar aquele microfone aqui assim, que
Que o meu fica bem aqui na minha frente, ó. E dá pra ver, né? Me atrapalha pra digitar. Vou colocar aquele braço maneirão assim. Tipo podcast. Então, esse aqui eu deixo só o rough. Eu acho que alguém, não sei se tá aí na live, alguém tá fazendo essa ceninha também, pegou o concept, falou que gostou e ia fazer. Não sei se é o Lucas ou se. Não sei. Ó, um brother aí, ó, o Anderson Araújo deu uma dica de estúdio aí, o cara manja. Cara, meu sonho é trabalhar nessa área, mas hoje eu sou metalúrgico, trabalho na Toyota montadora aqui em Sorocaba. Tenho medo de fazer essa transição por ter família, eu sou a única renda. Cara, que diferente, metalúrgico, trabalhar na Toyota, que legal. Diferente que eu tô falando no sentido bom, né? Tudo, claro que não é a área que você quer trabalhar, você quer o 3D, mas assim, foi o que eu falei, cara. Nas lives anteriores que eu já falei sobre mercado e quando eu contei minha história, eu acabei de falar aqui agora também. Eu também não era da área do 3D. Tipo, é porque vai depender muito da dedicação da pessoa, entende? Eu me dediquei, eu sei o quanto eu me dediquei. Eu me dediquei muito mais do que a média faz, entendeu? Não a média, eu não vou nem falar a média, a maioria. Cara, eu chegava em casa 11h30 da noite da faculdade, depois que eu tinha trabalhado de manhã já. Em outra coisa, papelaria. E eu estudava, cara. E eu ia atrás de frila. Final de semana eu não fazia nada além disso. E sim, por ser a única renda da família, eu entendo. Lógico que você não pode sair, mas aí você tenta fritar aí no seu horário livre, em casa. Não sei como que é o seu convívio dentro de casa, mas assim, como você é a única renda. Eu não acho ruim, eu acho legal. Tipo, aqui em casa também, eu sou. Aqui é tipo, eu trabalho e minha esposa cuida de mim e da casa. E ela cuida também dos investimentos, né? Ela que escolhe onde a gente vai investir e tal. Ela cuida. Eu ganho dinheiro e ela escolhe como gastar. É basicamente assim. E funciona, tá? E funciona muito bem, aliás. Porque aí existe um equilíbrio muito bom. E como a gente vive nessa situação de que a gente decidiu que eu ia ser a renda de casa, ela me ajuda muito no sentido de criar forças para trabalhar e estudar, tipo, até onde a gente chegar. Meu Deus, não estou conseguindo formar uma frase. Até a gente chegar onde a gente quer. Mas assim, é porque ela é muito parceira mesmo. Ela é muito minha parceira, então ela me ajuda muito nesse sentido. Qualquer coisa, cara, vocês definirem aí uma meta para vocês, o que que onde vocês o que vocês pretendem chegar, em quantos anos e tal. E, cara, meter a cara e fritar, não sair do trabalho, tipo, fora do horário de trabalho e tentar começar a pegar os freelas, né, para fazer fora do horário. Porque dá, cara, dá. Eu tô falando porque eu sei que dá. Não vou, tô falando que é fácil, não, é difícil pra cacete, tá? Mas dá suave, cara. Daí eu posso falar que vale muito a pena, cara. Nossa, foi muito doido as coisas que eu consegui conquistar esse ano. Eu tenho uma coisa para mostrar em breve, tão legal, mas tão legal, né? Eu não posso falar ainda. Eu vou colocar aqui um occlusion. Eu vou colocar um óculos pra pegar essas bordinhas aqui, ó, principalmente a parte de baixo ali, ó, porque ela tá encostada na madeira, né? Então eu botei um óculos umzinho aqui na. Só o rough, né? Se eu for olhar aqui, é só o rough, ó. Só a parte de baixo ali. Ó, aqui com essa luz. Tem que pegar uma luz bem pontual aqui em cima pra conseguir ver bem. Ok. Ó, essa máscara tá assim. Aí a gente ignora o resto, né? Porque isso aqui que eu tô fazendo tá mascarado nessa parte que é só o bastãozinho. Não tá, tá só aqui, ó, na parte branca, né? O resto aqui eu não preciso me preocupar, eu só me preocupo só com isso daqui. Eu vou deixar assim esse rough bem marcado, porque a gente vai ver meio de longe e eu quero ver isso realmente acontecendo. E eu vou colocar em cima desse que eu coloquei o occlusion, que tá mais para baixo aqui, eu vou colocar mais, acho que dois. Eu vou colocar um fio aqui com algum tipo de noise. Talvez esse. Deixa eu ver. Eu quero um pouco mais espalhado. Esse Cloud Tree aqui. Ah, acho que pode ser esse. E esse daqui eu vou colocar. Eu vou adicionar, né? Que eu vou juntar com o de baixo. Mas eu vou diminuir bem aqui o. Puta, ficou muito forte.
3 também. Não, esse não, esse tá esquisito. Porque é um negócio mais. Não tão pontual. Acho que é tipo esse daqui. É, tipo isso. Com um pouco menos. Ah, isso mesmo. Vou deixar ele mais fraquinho o balance aqui. Eu vou colocar uns 5 talvez. Não, 4 tava legal. E eu vou diminuir a opacidade desse. Ó, tava assim, né? Vou deixar um pouquinho assim pra cima, que aí já dá uma variaçãozinha bacana aqui, ó. Variaçãozinha. E agora, eu vou colocar um que vai excluir um pouco de tudo. Que aí eu vou ficar mais. Vai ficar mais orgânico, né? Porque ainda tá muito engessadão aqui, ó. Eu coloco agora mais um fio. E eu vou colocar. Acho que eu vou colocar esse fracton 2, porque tá um pouquinho mais marcado. Ó, isso mesmo. Aí eu vou colocar ali com mais. Opa, uma espalhada legal aqui. E esse aqui eu vou usar como o exclude lá, o subtract, aliás. Ó, esse aqui vai fazer o papel de excluir algumas partes. Que vai ficar mais. Olha lá, orgânico. Ainda vai estar pouco. Ah, mas aí vai pegar muito. Eu não quero que pegue tanto, não. Diminuir um pouquinho essa opacidade. Deixa eu ver a diferença. Acho que é isso. Ó, deu uma variadinha legal. Sucesso. Deixa eu ver agora aqui, ó. Esse daqui, essa parte, ela é um pouco mais clara, ó. E um pouco mais clara. E tem essa parte aqui bem sharp, essas manchinhas. Isso aqui, na verdade, já tá meio sharp já, ó. Eu não sei porque que eu tinha olhado a primeira vez. Eu tava achando muito blur, mas tá meio sharp já. Aí eu vou entrar pra editar ele aqui. Deixa eu ver. Achei um aqui, Spirit Animation, você conhece? Ah, não conheço, cara, esse estúdio. Vê aí, essa, cara, não, essa, você, não tem, você entra, vê quais são os trampos dos caras. Sempre, lógico, eles vão deixar na capa lá na Home ou na Reel os principais que eles já fizeram. Vê a qualidade do trampo, cara, não precisa ser conhecido não, tá? Muitos estúdios que eu já trabalhei aí eu não conhecia, depois fui ver, a parada é gigante, é enorme. É, tipo, muito, é um estúdio foda e tal. Felipe, você tem usado o Quixel Mixer pra testar? Gil Rocha? Salve, Gil. Boa noite. Cara, eu usei sim, eu tenho usado bastante sim. Tenho usado bastante nos meus estudos na Unreal. E eu uso muito também em projetos profissionais, tá? Tipo, eu uso muito o Quixel e o Magis Campus. Inclusive na Vetor a gente usa bastante. E nos meus projetos eu uso também. É bom demais o negócio, cara. Você cria uma conta na Epic, ali tudo free. Nossa, sensacional. Salve, Felipão. Ô, Azaf, Azaf já foi. Salve, meu querido. Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Acho que a gente trocou umas ideias já, né? É isso mesmo, já trocou uma ideia. Só a gente conhece, só a gente boa aqui, hein? Agora fiquei curioso. É isso, velho. Safi, boa noite. Tem alguma dica de setup para começar a trabalhar com 3D? Também dicas de loja para comprar? Cara, eu. Não sei se você for de São Paulo, muita gente indica ali a Santa Efigênia. Se você for de São Paulo, aqui próximo da região de Central, né? A Santa Efigênia tem muita loja barata ali pra comprar, tipo assim, só vai dar o trabalho de montar o PC, mas ali eu acho que é um dos lugares mais baratos pra se comprar. E dá até pra comprar na internet também, se botar, eles vendem online. Mas, tipo, a Pichau é muito boa pra comprar PC. E Pichau não é. Terabyte, foi onde eu comprei o meu, foi na Terabyte. Terabyte tem uns preços legais. Assim, não vai achar. Vai estar tudo muito numa média muito parecida hoje por conta do dólar. E porque todos os preços são muito parecidos, tem que garimpar muito. E um setup bom para começar, cara, com 16 GB de RAM e uma placa de vídeo, pelo menos aí uma 1060 para cima, 1070, você já consegue fazer bastante coisa legal, cara. O meu aqui é uma 1060 e tem 32. Eu tô começando a montar um setup novo, né? Tipo, é que eu vou montar tudo de uma vez, eu não gosto de comprando peça, então eu tô mexendo para depois eu vou trocar tudo. Eu não, eu vou trocar a placa-mãe, eu vou trocar o PC inteiro, na verdade. E só que eu tô montando essa configuração ainda, eu quero pegar um negócio muito muito louco. Mas pra você ver, tem noção, a minha aqui tem 32 de RAM e tem a minha 1060 e eu tenho um Core i7, sétima geração. Cara, que é o meu mesmo PC de 4 anos atrás, quando foi o primeiro que eu comprei. E cara, até hoje me atende bem. Lógico que eu preciso melhorar ele já, né? Para eu conseguir mais agilidade no que eu faço.
Mas dá conta suave. E foi um PC barato, né? Hoje ele tá mais caro por causa do dólar. Mas se pegar aí pelo menos 16, acho que é um Ryzen 5, né? Eu já indico ir para AMD, não Intel, porque Intel é mais caro e eu acho que tem perdido para AMD, né? É, mas eu não sou o melhor cara de hardware para te falar, tipo, ah, essa daqui é a melhor. Eu sei mais ou menos, cara. Eu sei o que vai funcionar para mim. Ó, esses livros aqui. Agora eu vou bloquear os livros, depois eu venho e dou uma mexida aqui quando eu ver a cena geral, assim. Bem suave isso daqui, né? Esse materialzinho aqui mais durinho aqui, esse papel, tipo, bem grosso, né? Parece que tem uma pedrinha aqui. Então vamos colocar aqui, eu vou começar aquele mesmo esquema, blocando as minhas cores e depois eu venho adicionando os detalhes. E aqui no caso eu fiz, acho que é a mesma. Deixa eu selecionar isso aqui, ó. É a mesma UV, ó, pra tudo, tá? Só que eu vou fazer livros diferentes, mas eles estão em UVs diferentes. Eu vou fazer. Aqui tá, essa layer tá tá a moedinha, o mapa, os livros e as velas. Tá tudo no mesmo vinho. Ó, primeiro eu vou fazer os livros. Ah, lembra da nossa moedinha, que é a moedinha do Homer? Então esse aqui eu já vou criar um grupo aqui. Ó, eu sempre crio o Affiliate Layer, eu já crio a primeira coisa é o grupo, né? Você pode criar o grupo ou a Affiliate Layer, tanto faz a ordem. Eu sempre faço assim, eu crio a Affiliate Layer e agrupo ela. E eu começo a trabalhar. Aqui vai ser a minha Affiliate Layer do livros. Meu grupo dos livros, aliás. Grupinho dos livros. Aqui eu já vou setar nessa base color aqui, é a minha cor principal azul ali do primeiro livro, que é acho que é o que dá para ver melhor. É esse daqui. O de baixo também tá azulzinho, eu vou botar igual, só esse de cima que tá diferente. Eu vou seguir o concept, até porque tá mais fácil fazer assim. Eu vou jogar minha ref para cá para poder usar o pick color numa boa. Ó, essa aqui é a corzinha mais ou menos do livro. Foi essa daqui mesmo, hein? Aí, aqui no caso eu só vou agrupar já o. Eu vou fazer a Black Mask aqui dos livros. Pegar tudo aqui assim, ó. E dentro desse grupo dos livros eu vou fazer o grupo de cada livro. Que aí no caso, esse Base Color aqui, eu vou agrupar ele. Esse aqui vai ser o meu livro 1. Livro 1. Ó, livro 1, eu vou. Agora eu crio a Black Mask aqui desse livro 1. E eu vou fazer. Cadê? Eu vou fazer esse do meio aqui, que é o que tá. É o que tá mais detalhado, que inclusive tem aqui o marcador de texto. Então aqui, ó, agrupei todo o livro, né? Sempre lembrando, sempre faço a Black Mask e depois eu venho inserindo ela nessa máscara. Então criei aqui o meu Base Color. Vai ser. E, ó, vocês viram que eu tô criando um monte de camada de máscara, né? A primeira máscara que eu criei foi dos livros. A segunda, peguei o segundo livro. Agora a terceira, que é o Base Color. Opa! Criei uma anime mask sem querer aqui. Aqui o Base Color, eu vou criar outra máscara aqui que vai ser. Ó, Base Color que vai ser a cor da capa mesmo. É, isso aqui realmente. Agora beleza, agora eu posso começar a trabalhar. Não, aliás, eu vou agrupar isso daqui. Eu vou agrupar isso porque vai ter bastante detalhe ali. Então eu vou fazer mais um grupo aqui. Isso aqui é a capa dura. E eu agrupo esse daqui. Deu para entender o que eu fiz aí? É porque eu saí criando hierarquia de grupos e máscara, mas assim, bem simples, né? Eu comecei de cima para baixo. Três livros, livro individual e agora só o grupo da capa. Porque agora aqui, ó, tudo que eu criar aqui dentro vai acontecer nessa capa aqui, porque ela tem uns detalhes, ó. Tem as sujeirinhas aqui, ó. Sujeirinha, os cantinhos, as quinas principalmente. Aqui, ó, toda essa bordinha desgastada e eu vou fazer isso. Só uma corzinha meio de poeirinha, né? Sujeira. Então eu vou pegar esse Base Color, vou duplicar ele. E aqui vai ser o meu sujeira. Poxa, sujeira 01. Sujeira 1, vou colocar aqui uma corzinha. Ó, vou pegar aqui. Sempre uso o Pick Color, cara, quando tem esses concepts assim bons pra pintar. Pick Color, eu dou uma corrigidinha aqui agora, porque ele tá mais pro avermelhadinho. Ó,
Esse aqui é a cor da sujeira. Então, ó, tá vendo? Tudo que eu fizer dentro desse grupo aqui agora, eu tô fazendo só pra capa dura aqui. É bem suave, né? Sujeira, agora essa sujeira, eu vou fazer uma máscara para ela, que eu vou usar um occlusion aqui para começar. Depois eu venho adicionando mais camadas de detalhe. Eu vou colocar esse occlusion strong, que ele vai pegar bem aqui, ó. Tá vendo? Era isso que eu queria. Ele já pegou toda a bordinha aqui, ó. Ó a bordinha aqui. Pegou a bordinha, já pegou ali dentro umas sujeirinhas, mas isso ali eu vou fazer na mão agora. Eu venho adicionando esses detalhes na mão. E depois eu adiciono outra máscara aleatória para fazer um pouquinho desses grãozinhos que estão mais soltos aqui em cima. Ó, vamos lá, pegar aqui. Botar um Ed Paint Brush. Agora eu vou pegar aquele brush lá, o mágico que eu sempre uso. E eu vou dar uma limpada aqui agora. Limpa, limpa, limpa. Aliás, talvez eu possa usar até uma máscara. Não, deixa, eu vou fazer na mão mesmo. Essa bordinha aqui eu vou dar uma comida nela depois, tipo, com uma outra máscara. Vou dar uma limpada nela, mas só com uma outra máscara procedural. Aqui eu vou dar uma limpadinha aqui também. Fazer tudo, né? Completinho. Fazer um turntable da cena aí, tá funcionando de todos os lados. Ó, aqui ok. Deixa eu ver o quanto que tá dando pra ver. Tá muita coisa ainda. Aí você vê o Base Color aqui, ó. Se tiver ruim de ficar vendo no Material, que tá com sombra e tal, vê o Base Color, vou dar mais uma limpada aqui suave. Limpadinha suave. Aqui embaixo dá uma limpada boa também. Ó, aqui ok, vou deixar assim por enquanto. Tá com uma sujeirinha ali, bordinha, sujeira, beleza. Aqui em cima agora eu vou colocar. Deixa eu ver como é que tá o meu mapa do Curvature. Ó, tá vendo? Aqui nos Mesh Maps aqui embaixo, ó, eu tenho esses mapas aqui que você mora. Ambient Occlusion, Curvature e tal. Ó, o Curvature tá muito bom, ó. Tá vendo? Que pega as bordinhas aqui. Eu vou fazer um mapa com Edge pra isso. E eu acho que eu vou deixar ele um pouquinho mais esbranquiçado do que essa sujeira aqui, ó, porque aí eu vou fazer aquele comidinho da borda. Aí eu venho aqui, ó, eu vou criar uma layer nova. Posso até duplicar essa. Dupliquei essa. Eu vou remover essa máscara, dar um remove mask só para poder a gente ver o negócio, ó. Tá assim, eu vou deixar mais branquinho, ó. Vou deixar tipo assim, ó. Peguei o mesmo tom, só que eu subi um pouco ele no valor e na saturação, né? Subo assim. Eu tenho sempre um tom aqui, tipo ele tava aqui assim. Aí eu venho e subo pra cá, que eu tô subindo isso daqui, né? Esse gráfico aqui pra cá é a saturação, é o valor, né? Tipo, mais claro. E pra cá pra cima é a saturação. Eu subo assim, então eu venho. Eu tô subindo um pouquinho dos dois, de valor e saturação. Aí aqui eu vou colocar uma Edge. Essas aqui, ó, nas Smart Masks, você digita Edge aqui. Tem várias máscaras de Edge, ó. Edge Dust, que eu acho que eu vou usar essa. Tem Edge Strong Scratched, Edge Umbra. Tem o Gun Edge, que também parece que é bom isso daqui. Eu vou começar com esse Edge Dust e vou ver se vai ficar bom isso daqui. Sim, não precisou quase nada. Aliás, não, ficou ruim. Vou colocar o. Deixa eu voltar. Vou colocar esse Edge Strong aqui. Agora eu vou dar uma editada nele e vamos ver se vai ficar bom. Tá pegando ruim a Edge, porque tá. Vou aumentar um pouquinho o contraste, não tanto. É, eu quero pegar bem as edgezinhas assim, ó. Só as pontinhas mesmo. E é isso daqui mesmo que eu quero. Ó, ficou legal. Só que agora eu vou dar uma clareadinha aqui pra aparecer mais. Talvez dá até pra dar uma comida nisso daqui, ó. Se eu vir no Hive, você consegue dar uma. Mas vai ficar estranho, não. E aí, no caso, tá muito rough, né? Tipo, você vê que tá muito reflexivo. Se eu for no mapa de roughness, ó,
Tá, esse cinza bem escurinho, né? Quanto mais cinza, quanto mais preto, mais espécula fica, né? Só lembrando isso, ó. Se eu botar no roughness no máximo aqui para baixo. Opa, não, nessa ali, nessa daqui, na azul. Ó, o roughness lá embaixo, ó. Fica um espelhinho. Ó. Você vai subindo, ele vai ficando mais rough. O nosso livro aqui, a capinha dele é bem roughzão, né? É bem fosca. Então eu vou subir aqui para uns 0,7 talvez. 0,7 tá ok. A minha sujeira também eu vou. Aí a sujeira eu vou botar mais rough ainda, vou colocar, ó, acima do 0,7. Então tá 0,83. E a sujeirinha aqui, as bordinhas, eu vou também deixar o rough bem alto. E aqui só ficou muito claro agora. Vou voltar um pouquinho. Tá com os comidinhos nas bordas ali, ó. Olha lá que bacana. Aí com essas bordinhas comidas aqui já, eu vou editar a máscara aqui, eu acho que vou dar mais uma subidinha de leve. Ó, perfeito. Ó as bordinhas lá, como é que já começa a aparecer, ó. Eu vou, em cima dessa curvatura aqui, eu vou adicionar outra fio. E vou fazer aquele esquema lá de excluir um pouquinho agora. Posso usar um. Deixa eu botar esse Sun Fractal aqui, que eu acho que ele tá interessante. Subir um pouquinho aqui e voltar um pouco o Balance. E eu venho aqui agora e boto um Subtract. Porque aí, ó, dá essa quebrada aqui na. Que tava muito vivo e tava linear. Agora fica não tão vivo e fica craqueladinho. Aí, ó, as bordinhas lá, comidinhas. Aí, se quiser adicionar um detalhe na mão, vem aqui no Edge Paint. Pega um brushzinho, pode ser qualquer um, que eu vou usar só uma pontinha dele. Vai adicionar uns detalhezinhos aqui, ó, manualmente, se quiser. Aí eu posso adicionar um detalhezinho aqui, o outro. Ó, vou dar uma comida maior nessa borda aqui. Vem e acerta na mão. Tá lá, ó. Bordinhas devidamente detonadas. E aí eu tenho agora a minha sujeira que eu fiz aqui embaixo primeiro. Só que agora eu vou fazer o seguinte. Eu tenho vários pontinhos pretos aqui, ó. Tem uns pontinhos mais escuros aqui, é tipo uma parte do livro que não sujou tanto, né, que preservou ali, só aqueles spotzinhos, quem tá me mandando mensagem aqui, só os spotzinhos do azul, então vou pegar aqui agora o azul, posso pegar o meu Base Color azul, vou dar um duplicate nele, porque Base Color Spots, tá bom. Vou jogar lá pra cima de tudo. E eu vou deixar ele mais escuro um pouquinho. Aí, perfeito. E vou colocar um Black Mask Fill. É muito repetitivo tudo que eu faço aqui pro esquema de textura, porque vocês viram que não tem muita coisa de. Não tem muito segredo, né? É tipo. É máscaras e. Pintar, entendeu? É bem de boa. A parada é você conseguir interpretar mesmo a textura e tentar recriar isso, olhando referências, né? Olhando bem o concept, criando coisas, imaginando, usando um pouco da criatividade também. Ó, vocês viram que eu criei ali a layer azul, coloquei um fio ali na minha máscara e agora eu vou pegar aqui um procedural e tem aqui embaixo, eu tenho vários pontinhos aqui, ó. Deixa eu só, é que eu não lembro qual que é, não sei se é um noise, deixa eu ver se é um noise. Minha cabeça doendo, cara. Nossa, dando pra cacete. Acho que é sono. Ó, vou colocar esse Dirt 2 aqui, ó. Tá vendo? Ali são vários pontinhos, ó. É isso que eu acho que é isso aqui mesmo que eu quero. Tem um aqui embaixo também parecido, que é mais fechado. Ah, esse é aqui do lado, ó. Tem aqui, ó, Dirt 3 e tem o Dirt 5. Vários pontinhos, eu vou testar esse. Ó, vários spots ali, só que eles estão grandes, ó, né? Tá enorme. Eu vou colocar. Tem um noise parameter aqui que você pode aumentar a escala, ó. Mas eu aumento por aqui mesmo, pela escala aqui em cima. 5. E eu vou diminuir o balance. Aqui vai ficar só os pontinhos, ó. Mas tá grande ainda, então vou colocar 20. Ó, aqui a escala. E mexe um pouquinho no contraste também, pra ficar só os pontinhos, ó. Mas ficou invisível. Vou colocar o Dirt 2, deixa eu ver o Dirt 2 como é que vai ficar. Ah, é porque tá muito cinza também, ó.
Ó, tá muito, tá vendo? Tá, os pontinhos estão lá. Só que tá muito claro, né? Muito cinzinho. A gente pode vir aqui no próprio, aqui no Dirt. Aí você coloca um levels aqui dentro, ó. Levels dentro da máscara, né? Você puxa os brancos, ó. Aí dá para dar uma recuperada nisso, ó. Ó a diferença com e sem o levels, ó. Deu uma acendida legal. Aí agora acho que aparece mais, ó. Se eu deixar aqui, ó. Não é muito, quase invisível, tá vendo? Mas é mais ou menos assim que tá no concept. Então eu posso pegar o levels aqui, tentar puxar um pouquinho mais. Um pouquinho, mas dá uma forçada violent. Ó, agora os pontinhos azuis começaram a aparecer ali, ó. Só que ele tá bem pouco concentrado. Então vem aqui, tuxa na 40. E o levels puxa mais ainda. Porque acho que esse Dirt 2 não tá legal, esse Dirt 5, aliás. Vou colocar o Dirt 2 aqui, deixa eu ver. Pior ainda. Ou não? Ah, tem esse Gaussian aqui também que parece bom, ó. Ah, esse aqui parece interessante também. Eita, porra. Nossa, velho, chegou a ver a vista. Pera aí. Vintinho. O level está arregaçante. Ah, esse, acho que esse aqui vai funcionar melhor até, ó. Assim. Vou colocar mais 30. Ah, tá lá os pontinhos azuis, ó. Menos. Tá mais sutil. Tá mais sutilzinho. Vou dar uma escurecida nesse azul porque vai aparecer mais ainda. Um azulzão bem escuro. Ó lá, detalhezinho, né? Ó, suave, ó. Deixar um pouquinho mais visível assim. Os potezinhos azuis estão lá. Aqui agora eu tenho. Ele é bem mais fosco esse azul. Vou baixar um pouquinho aqui o roughness. E tem um lance aqui agora. Tem um pouco de variação na tom do azul, na própria cor do azul. Então eu tenho o meu base color, né, que é esse azul aqui. Agora eu posso duplicar esse base color. Eu sempre faço isso, eu sempre coloco uma variação do próprio tom da cor. Tipo, esse azul aqui, ó, eu pego esse daqui agora, dou uma leve, vou dar uma clareadinha de leve. Ó, clareio um pouquinho com um pouco de menos, ó, menos saturado. E aqui eu vou colocar uma. Deixa eu colocar uma Smart Mask aqui, que eu acho que tem uma legal aqui pra baixo. Cadê? Acho que é esse aqui, ó, Surface Rust. Deixa eu ver se esse aqui vai ficar legal. Ficou ruim, ficou feio a máscara. Mas eu acho que deu uma variação ali que eu queria. O azulzinho, ó. Criou umas sujeirinhas ali, umas manchas azuis. Só não entendi por que ficou tão baixa a resolução. Acho que eu tenho que aumentar um pouquinho. É porque tá pequeno também, né? É, não tá tão pequeno não, na verdade. Surface Rust, ok. Ó, variaçãozinha da cor. E posso ir adicionando detalhes. Ó, tem um detalhezinho legal aqui, ó, que é tipo uns comidinhos, ó, de tipo que passou alguma coisa ali, né? Deu uma afundada e pegou, deu uma clareada aqui, ó, a parte de baixo e tem uma sujeirinha acumulada. Fazer isso bem de boa. Vamos criar uma layer aqui com mais ou menos essa cor. Vou colocar lá em cima de tudo. Vou colocar ela aqui. E vou pegar exatamente a cor que está aqui dentro da sujeira. Dentro da leira. Um pouquinho mais claro, eu acho. Não. Acho que é esse daqui mesmo. Ó, esse daqui. Aí eu vou. É, o roughness eu vou colocar no máximo esse. E vou dar uma black mask. Aí nessa black mask eu vou dar um paint. Ó, agora quando eu pintar. Tá lá. Tá ela lá. Só que ela é um pouco afundadinha. Ela tem um afundado na aonde passou, né? Tipo, que deu aquela riscada no livro.
Eu vou usar um brushzinho legal aqui. Tem um brush que eu gosto de usar bastante que se chama Water Mask, é o Watercolor, é esse daqui, ó. Ele tem uma variaçãozinha legal, ó. No próprio, ele tem um flowzinho, né? Tipo, tem uma opacidade no meio dele. E eu vou usar esse daqui. E aqui, eu esqueci de mexer o Hype, eu vou colocar ele negativo, ó. Pra dar aquela afundada ali na lei, criar um normal map ali. Estão vendo o pente? Agora quando eu passar aqui, ó, tem um afundadinho ali, ó. Ó, só um Hype, com e sem o Hype, né? Tem um afundado. Tem uma afundadinha boa. Deixa eu deletar esse daqui que eu vou fazer direito. Então aqui. Só que tá muito soft isso daqui. É porque tá embaixo, né? Tá bem embaixo. Ó, deu uma afundadinha aqui. Tem umas aqui também, assim. Tem umas aqui, tipo, uns riscos. Que eu não vou usar até outro brush. Eu vou testar um. Eu vou usar um de. Esses daqui, ó. Charcoal. Eles são bons para você criar afundados, ó. Ah, esse aqui tá interessante. Vou dar uma passada aqui, ó. É, tipo assim, aqui tá um risco e outro risco aqui assim. Aí, isso. Tem um risquinho aqui também. E um risquinho aqui assim. Aí, ó, suave. Primeiro livrinho. Ok, vamos continuar aqui. Depois eu volto no azulzinho. Acho que pra uma base aqui tá bem ok já. Uma base de teste de render. Logicamente eu não consigo terminar, deixar hoje 100% perfeito. É, que eu gosto de ficar adicionando bastante detalhe aqui, né? Fazer esse tipo de textura é bom ficar adicionando bastante detalhe. Agora, tem aqui aqui esses detalhezinhos de baixo, né? Que são. Isso aqui vai ser legal de fazer, tá? Uma dicasinha para vocês aí. Fazer as folhinhas aqui do livro. Então, tô nesse grupo aqui que é o livro 1. Eu vou criar uma layer nova aqui em cima. Vou agrupar essa layer e essa layer vai ser a minha folhas do livro, páginas do livro, né? Aqui, ó. Já até adicionei a máscara, já tá lá. Então é esse daqui. Deixa eu ver que cor que são as folhas, ó. É tipo um amarelinho, né? Aquelas folhas, aqueles papéis antigos. Calou aqui, hein, bicho. Vou pegar até um conta-gotas aqui. Ó, é isso aqui mesmo. Tá cagada, pegou a cor certinho. Aí aqui, muito. Aqui é suave. Ó, eu já deixei essa UV retinha, exatamente porque eu vou colocar umas linhas retas passando aqui, simulando as folhas, né? Até pensei em fazer modelado, tinha comentado isso no dia. Mas eu falei, não, vou deixar a cena mais leve, vou colocar isso aqui mesmo. A gente já vê a técnica para reproduzir essas folhas. Vou criar uma fill layer nova aqui em cima. Essa fill layer, eu vou colocar o mesmo tom, ó, da folhinha aqui e vem aqui e dou uma escurecida agora. Pronto. Esse aqui vai ser as minhas linhazinhas. Eu vou tirar o Metals e o Normal. Vou deixar o Roughness também. Não precisa do Roughness. E o Height eu vou colocar um pouquinho negativo. Pronto. A layer está pronta para começar a trabalhar. Black Mask. Fill. E agora eu vou colocar aqui algum filtro para poder fazer aquelas linhas passando. Eu posso fazer isso de várias formas. A primeira que me vem na cabeça. É esse procedure aqui, ó, esse anisotrópico, ó. Eles são várias linhazinhas meio que falhando, ó. Tá vendo? Tem um falhandinho ali. Então eu vou jogar isso aqui. Ele vai começar a gerar para mim ali, só que tá muito grande ainda, ó. É enorme. Então vem aqui no anisotrópico, aumenta a escala. Vou colocar uns 10. Pequeno ainda, ficou pequeno. Vou colocar uns 30. Agora tá muito. Acho que uns 20 e mexer um pouco no contraste. O balance eu vou deixar aqui. É porque tá meio embaixo. Eu vou colocar em. Ah, que tá meio 24, cara. Vou colocar em 2048. Por isso que minhas texturas estão ficando muito feias. Tava em 1024, cara. Eu odeio trabalhar em 1024. Ó. Já dá pra. Em 2000, em 4000, em 4K ficaria bem melhor. Mas aqui já dá pra ver bem. Vou colocar aqui, ó,
Dá para ver bem aqui as passando. Vai ficar com um pouco de imperfeição, né? Porque por causa do anisotropic. Aqui dá para eu mexer no número de folhas. Tem um smoothness aqui, ó, que é bom deixar no máximo. Tem um interpolation, que faz essa interpolaçãozinha. Mas basicamente seria tipo isso daqui. Talvez um pouquinho mais. E o balance. Dá para dar uma diminuidinha para ficar mais. Ó, já aparece ali um pouquinho umas folhinhas, tá? Eu vou esconder esse daqui. E eu vou criar outro fio layer aqui só pra gente ver outras formas. E tem outra aqui que é muito boa também, que é o gradiente. Você vem aqui e digita gradiente. Ó. E aí, cara, como é que você vai fazer com um gradiente isso daí? A gente vai fazer um gradiente e vai repetir ele na altura aqui de baixo para cima, né? Ó, o gradiente ele veio assim. Eu vou pegar aqui. Eu já aumento a escala aqui várias vezes. Vou colocar uns 20. Ó, tá vendo que ele já começou a criar esse monte de linha? É o gradiente que tá fazendo de baixo para cima, ó. Só que ele tá inteiro, né? Ele tá inteirão. Você vem aqui no balance, você mexe um pouquinho, contraste. Dá uma mexida boa no contraste. E aumenta esse talhe aqui até não dar mais. 50. Aí, ó, várias linhazinhas. Só que tá vendo? Fica muito retinho. Por isso que eu gosto do anisotropic. Deixa eu mexer no contraste aqui um pouquinho. Tava muito contrastado, né? Balance também, ó. Até que eu acho que fica, até que fica bom sim. O problema é que tava muito contrastado. É que ele fica muito retinho, mas. Né? Não fica com aquela imperfeiçãozinha aqui, ó. Ó. Ele vai ficar um pouquinho blur, né? Mas não tem problema que depois a gente vem corrigir isso aqui colocando um nodezinho de. Como é que fala? Que é tipo o high-pass. É o Sharpen, acho que é Sharpen, né? Que fala? É o Sharpen. Isso aqui vai dar, deixa uma nitidez bem boa. Vou colocar ele aqui em cima. Deixa eu colocar logo agora. Isso aqui serve para o de baixo também, tá? Serve para o anisotrópico. Vou colocar em cima de tudo aqui, ó. Ele vai ficar bem, ó, nítidozão, tá vendo? Dá para editar isso daqui. Sharp Intensity. Ele vai ficar nítido para tudo, né? No caso, eu teria que colocar só para as folhinhas ali. Ah, não, tá certo, já tá só para as folhinhas, já tô no grupo das folhas aqui, tô viajando. Deixa eu ver só com o Anisotropic. Ó, acho que o Anisotropic vai ficar melhor do que o outro, porque fica com uma imperfeiçãozinha, tá vendo? Fica melhor. Fica legal. Vem aqui, vou dar uma editada agora. Vou entrar um pouquinho mais. Deixa eu ver se. Dá uma mexida na cor, se escureceu, se clarear fica melhor. Acho que mais pro clarinho ficou mais legal ainda, que deu uma variação bem bacana. É isso. Eu prefiro mais escuro. E vamos ver o que estão falando aqui pra mim. Melhor comprar peça separada. Ah, alguém falou. Ah, o Fernando aí, ó. Comprar peça separada e montar. Então, comprar peça separada sai bem mais barato do que você comprar um PC montado, pronto. Né? Realmente. Só aí, se a pessoa estiver disposta a montar o PC, cara, 100% é sucesso. Eu comprei pronto porque eu não queria montar, tava com preguiça. Melhor comprar peça para montar. Exatamente, sai bem mais em conta, cara. Eu comprei meu PC em 2015, na Shipyard, nem conheço. Cara, eu tenho que dar uma calibrada nessa minha miopia para conseguir ver direito esses detalhes, igual você viu na hora de texturizar, o Gil Rocha. Cara, é só você ficar olhando bastante aqui, reparando bem na imagem e olhar a referência de outras coisas, né? Tipo, de materiais parecidos. Aí você vai, com o tempo, você vai criando meio que uma biblioteca mental aí detalhamento de texturas também. Para mim, as melhores lojas online é a Terabyte e a Kabum. Eu prefiro a Terabyte, realmente a Terabyte para comprar PC é boa. Gabriel Nakata, salve Gabriel, boa noite, meu querido, seja bem-vindo aí. Ver algo com spots. Algo spot. Ah, você está falando das sujeirinhas aqui em cima? Serviria também, pode ser os spotzinhos, seria bom. Cadê o. Deixa eu ver aqui os procedures. Tem uns spotzinhos aqui, ó. Realmente, ó.
Tem uns grunts que tem uns spots, ó. Ah, talvez fique até melhor. Vou testar esse daqui. É esse daqui, né? Ó, vou tirar esses daqui e vou criar uma fill layer nova aqui nos spots da capa dura. Vamos colocar esse daqui mesmo. Esse aqui tá legal. E agora com 2K vai dar pra ver melhor também. Tava 1024, não tinha reparado nisso. 20, é, os spots ficam melhores, cara. Tem uma variaçãozinha mais interessante ali de. Tem até essas variaçõezinhas maiores. Nossa, o spot ficou bem melhor. Vou jogar lá pra baixo do Levels aqui. Vou deixar o Levels dar uma corrigida também. Bem melhor, Gabrielzão. Valeu pela dica aí, bicho. Spotzinho ficou bem melhor. Esquecido da opção dos spots. Ficou mais sutil, do jeito que eu queria. O outro tava ficando muito uniforme, realmente. Qual é bom usar um Subsystem, um PC bom? É, o meu é tão ruim que esse já ficou piscando. Putz, bicho. Eu sei como que é isso, cara. Quando eu tento usar as texturas muito em alto pra ver 4K tudo e tal, aí começa a pesar, é meio triste mesmo. Até 2K é suave pra pintar, até, né? Coloca um Sharp em cima dos anisotrópicos que acho que fica show, Gabriel. Ah, é, pô, boa, pode criar o que eu fiz, né? Funciona, sim, realmente. Eu sempre coloco depois o Sharp em cima de tudo. É, mas agora fazendo individual assim, acho que vai ficar melhor realmente, que eu posso calibrar de forma diferente. O Sharpenzinho aqui realmente para resolver aqui o problema das folhinhas do livro. Ó, então as folhinhas aqui foram. Vou criar agora um. Depois eu posso vir dar uma melhorada. Eu vou criar aqui agora. Ó. Aqui já foi. Aqui são as folhas, né? E agora eu vou criar outra fill layer aqui e agrupar, que vai ser o meu marca-texto. E esse marca-texto vai ser. Deixa eu já criar uma máscara aqui e pegar meu marcador de texto ali. Aí já foi, tá lá. Ele é um vermelhinho. Não vou fazer nada demais nele aqui, cara. É vermelho e pronto, acabou. Roughnesszinhos alto e pronto. Não vou mexer muito nisso aqui, não. Não, vou mexer sim. Tem um pouco metálico. Eu vou colocar um metálicozinho. Deixar bonitinho. Aí, ó. E tem agora esse metálico aqui dessas bordas, que eu esqueci o nome disso daqui. Fill layer, grupo. Nesse fill layer eu vou colocar esse. E esses dois aqui, prontinho. Aqui dentro só jogar um material de metal. Deixa eu pegar um aqui. Eu sempre gosto de usar, que é o metal nesse, o esse steel rough aqui, talvez, não, acho que esse grind aqui vai ficar melhor. Ó, esse aqui já ficou bem parecido com a ref, ó, só que ele é menos sujinho, né? Eu vou dar uma editada nele aqui, esse grind, esse aqui. Tem esses slashes aqui que eu acho que tá demais. Ele vai ficar com um pouco de. Tá com muito artefato aqui. Deixa eu tirar ele por enquanto. Deixa eu colocar esse rough aqui. Acho que esse aqui. Ah, esse aqui tá melhor. Esse aqui vai funcionar melhor. Steel Rough, ó. Gosto muito de usar ele. Ele é bem bom. Vou dar uma leve escurecida, né? Ó, é esse daqui, ó. Só que ele é um pouquinho mais escuro, talvez mais um azuladinho. Aqui assim, vou puxar para o azuladinho mais escuro. Aí ó, suaves. Muito escuro agora. Livrinho da HDR, né? Mas ó, livrinho tá lá, ó. É tipo isso. Agora eu posso fazer o seguinte. Agora eu posso só duplicar isso daqui, livro 1. E vou fazer as máscaras agora, vou vir mascarando o livro 2, né? Tipo, primeira coisa que eu vou fazer aqui é Black Mask, né? E eu vou pegar a máscara principal, vou pegar todo o grupo do livro de cima. Ó, é isso. Aí aqui, eu vou começar lá de baixo. Capa dura. É esse daqui. Folhas, esse. Marca-texto não tem, então eu posso deletar ele daqui. E esse folder aqui, que é o Metal Borders, né?
Tá vendo? Agora, isso que é bom ter separado tudo por pastinhas assim, grupos e grupinhos e máscara, que agora eu só vi só trocando as máscaras. E esse daqui é aqui, ó. Esse. Ó, perfeito. O livrinho tá duplicado ali em cima. É porque aqui tem que fazer as máscaras também do. Ó, ficou legal o nosso livrinho. Agora que a gente tá vendo ele inteiro ali em cima, ficou interessante. Tá bem bacana, né? Agora eu vou fazer a mesma coisa pro de baixo. Esse aqui tá meu livro 2. Esse aqui vai ser meu livro 3. Tá totalmente fora de ordem. Livro 3 é tudo isso daqui, né? Vou pegar aqui. E esse. Pronto, foi tudo. Entro nele. Capa dura. Esse. Folhas aqui. Deu um ruim aqui, velho. Mandei sem querer, eu mandei, ó, a folhinha subdividida. Preciso dessa curva aqui. Mas aqui não tem problema não. E bordas, eu vou pegar as bordinhas aqui também. Prontinho, ó. Os três livrinhos prontos. E no caso de baixo também é azulzinho. É igual o de cima, que ele tem uma cor diferente. Ah, de cima tem mais gente, tem umas escritas doidas aqui que eu não faço ideia do que seja isso. Parece que tá meio maluco do Acre lá que escreveu isso aqui. Nossa! Fala aí, meus queridos. Tá dando pra entender? Deu pra pegar o workflow aqui? Repetir muita coisa, tipo, tô só repetindo o comando agora, mas vocês estão conseguindo entender aí? Estão curtindo o resultado, o conteúdo? Fala pro pai aqui. 10h30 já temos uma horinha aí de 1h30 de conteúdo, mais 1h30 de conteúdo completo, né? De cena completa 3D, cara. Tem muita coisa para quem tá começando aí, precisa estudar, precisa de conteúdo gratuito, cara. Isso aqui eu acho que vai ajudar uma galera. Esse daqui, capa dura. Vou meditar a cor dele, o Base Color. É isso daqui, ó. Vou pegar o Base Color. O Base Color é essa cor. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar todas as layers aqui e vou ir montando de novo essas camadas de cor, tá? Já tá tudo montado, é só vir trocando cores mesmo. Esse daqui é tipo um douradão. É isso daqui. E ele parece que é meio metálico também. Tá muito doido isso aqui. É tipo isso mesmo, douradão. Gui Rocha, linguagem. Ah, vai falar sério que vocês sabem o que que é isso, cara. O maluco sabe que isso aqui é a linguagem turca. Como é que você sabe disso, cara? O maluco é muito nerd. Linguagem turca. Então, se eu botar aqui no Google e tradutor e digitar alguma coisa e botar para trás em turco, vai aparecer aquilo ali? Opa, deixa eu ver. Turco. É, mas é, tem um nome isso mesmo? Hierográfico? Não, como é que é o nome disso mesmo? Quando é símbolo assim? Tem um nome, é hieróglifos, não é isso? Sei lá. Há outros. Há uma. Há outro maluco já mandou uma linguagem nórdica ali. Eu vou escrever qualquer coisa aqui depois. Vou me atentar às cores. Mas é legal ter esse textinho mais diferenciado assim. Essas sujeiras aqui vou deixar. Ó, essas aqui são as bordinhas.
Ah, esse aqui são os spots, que os spots eu vou pegar e vou colocar o tom aqui do Base Color e vou escurecer ele. Olha lá, ó, os spotzinhos ali, bonitão, ó, dica qual o nome dele? Nakata, Gabriel Nakata. E essa fileira aqui, eu esqueci o que que é. Ah, esse aqui é a fileira dos comidinhos, né? Safety. É isso. Você tem que escrever, tinha que escrever alguma coisa agora. Ah, não, tem uns pontilhadinhos mais clarinhos também aqui nesse capa dura. Ah, tem o Base Color aqui, que é a diferença de cor. Então eu vim aqui, ó, pego o Base Color daqui e eu vou dar aquela escurecidinha suaves. E tá feita a terceira capinha do livro ali. Só falta depois a gente vir escrevendo alguma coisa. É isso aí. Agora eu vou montar aqui uma base aqui para essas velas, que é muito de boa, na verdade, né? Eu vou colocar, tentar trabalhar um pouquinho com aqui é o grupo velas com occlusion, ver se vai ficar legal. Esse velas, então, deixa eu já agrupar aqui um black mask. Tô olhando o e-mail, toda hora olho o celular porque eu tô esperando um e-mail bem importante aqui. Aí ele não chegou ainda. Ele vai chegar. Vou pegar uma corzinha aqui. Pegar esse mais. É bem amarelinho, na verdade. Não precisa nem pegar a cor, não. Ó, vai ser tipo essa cor aqui, assim, ó. Vai ter SSS, né, lá na. Mas aqui eu já vou dar uma variação de cor. Então aqui eu tenho a base color da vela. Olha, eu acho que eu vou acabar logo menos, hein? Vai dar pra finalizar hoje. Que é o que eu queria. Depois só mandar lá na Marmoset render. É, qualquer coisa eu faço um videozinho extra pra soltar aí depois. Que vai ser rapidinho, né? Só pra não tomar muito tempo de vocês, a gente poder bater mais um papo aí. Base Color Vela, e aqui eu vou colocar o Base Color Variação Safety. Nesse variação eu vou colocar um pouquinho mais escuro e vou colocar ele como occlusion aqui, ó. Que eu acho que vai ficar legal no com SSS occlusion. Não queria isso, esse monte de diferenciação não. Occlusion Balance eu vou diminuir bem, ó. Quero pegar só as bordinhas ali mesmo. E aqui eu vou colocar um pouquinho de blur também, ó. Porque ficou muito. Tem esses spotless aqui. Se bem que isso aqui eu posso editar também, tá? Diminuir um pouco essas texturas. Qual que é essa daqui, eu acho? Ou aqui. Deixa eu ver como é que tá o Occlusion aqui. Esse aqui que é o Ambiente Occlusion. Ah, eu acho que eu posso usar o próprio mapa de Ambiente Occlusion aqui, ó. Isso aqui é legal, uma dicasinha boa. Você tem aqui um. Você quer usar tipo esse Ambiente Occlusion aqui, esse próprio mapa, como uma imagem para multiplicar. Você vem aqui, cria uma fill. Vou jogar lá em cima de tudo aqui. Aí vai aqui nos Project, ó. Project. E vai estar aqui em algum. Aqui vai desses Mesh Maps, ó. Esse daqui é o qual? Objects 1. Ó, esse daqui mesmo. Então eu vou e jogo ele aqui no meu grayscale. E ele foi pra lá já, ó. Ó, esse daqui que é o mapa. E aí ele eu vou e uso de. Não, esse aqui eu não vou jogar aqui no fio, não. Viajei, foi mal. Eu vou. Preciso nem ter essa máscara aqui, na verdade. Eu vou tirar essa máscara. Eu vou esconder essa layer aqui e vou criar uma nova. Eu vou botar essa Ambient Occlusion aqui no meu Base Color. Isso, pronto. Isso daqui, aí você pode vir aqui e dar um multiply, ó. E vai ficar só os pretos, ó. Ficaram só os pretos ali, né? O multiply ele elimina os brancos, fica só os pretos. E aqui eu posso colocar um levels e editar isso aqui, né? Dar uma diminuída. É isso que eu queria, dar essa. Ó, o meu Base Color, como é que ficou, ó. Meu base color assim vai ficar assim, só que tá muito forte. Eu venho aqui no multiply e dou uma diminuidinha na opacidade.
Aí eu fico com essas sombrinhas aqui, que era isso que eu queria. Olha que legal. Aí o roughness aqui eu vou tirar tal só pra. Eu nem preciso, porque eu não vou usar esse mapa de roughness lá provavelmente. Eu devo usar o default. Ah não, eu devo usar esse aqui sim. E é legal. Eu vou fazer uma variaçãozinha, porque algumas partes eu deixo mais espécula e outras não. Então eu vou deixar aqui ó, bem pouco espécula. Pouco rough, isso aqui eu vou deletar. E eu vou criar um aqui agora só de rough. Desligo tudo. E aqui eu coloco uma. Vou colocar uma máscarazinha. Deixa eu ver se esse Surface Rush aqui fica legal. Não. Ah, esse aqui acho que tá mais interessante. Aqui, ó, vai, deixa eu ver minha linha de espécula. Olha lá o espécula roughness. Bacana, vai ficar nas bordinhas ali mais brilhosinho, ó. Não sei se estou conseguindo ver aí. Vou deixar bem mais espécula. E aqui eu vou até aumentar um pouquinho. Tá muito cinza, né? Eu venho aqui, dou um levels e vou puxar um pouquinho os brancos. Salvando. Olha lá, ó, pronto, o especulazinho nas bordas ali, ó, que é onde vai ter acabado de ter derretido. Ó, o especula lá, ó. Prontinho, velhinha, tá? Eu não vou me preocupar com isso daqui, né? Vamos colocar só uma coisinha aqui só para poder ficar bonitinho, mas isso aqui vai ser outra coisa. Eu vou fazer na própria Unreal lá, ó. Não, Unreal não. Eu tô usando conta-gotas para amarelo, velho, até preguiça. Aqui, ó. Isso aqui é isso. E tem o um pontinho preto aqui também que eu vou colocar, né? Aquele paradinha preta ali, ó. Cabinho preto. Pronto. Isso aqui eu vou fazer direto lá no Marmoset. Vou ver um esqueminha legal lá pra fazer essa velinha. Deixa eu ver o panorama geral aqui. Vou colocar até na minha câmera, se ela tiver aqui. Não sei se ela tá. Tá aqui nada. Ó, essa aqui é a nossa cena. Assim, de uma forma ainda mais rough, né? Tipo, rough que eu quero dizer é tipo mais ainda meio que blocado. Mas ó, pra 3 lives, fala aí, 2 horas cada uma, temos até agora 6 horas de conteúdo, tirando todo o tempo que eu fiquei falando. E o que vocês acham? Está suave, né? Dá pra passar. Digam aí, meus diretores de arte. Ô, Luciano, salve Luciano, boa noite, meu querido. Seja bem-vindo aí. Passei pra dar um salve e deixar o like. Boa noite, povo. Salve, Lúcio. Tá salvado, velho. Alfabeto rúnico. Runas. Deixa eu ver aqui. Acho que eu posso dar um brilhinho a mais. Ah, não. É por causa da posição da luz. É que, na verdade, essa parte aqui eu poderia ter deixado essas quinas um pouco mais arredondadas. Pegar mais reflexo, igual o concept aqui. Esse daqui, ó. Mas beleza. Safety. Ó, do jeito que tá aqui, eu vou fazer. Acho que dá pra exportar essas texturas e jogo no Marmoset lá rapidão, só pra gente fazer um primeiro preview, assim, ver se vai dar bom. Dá tempo ainda. Vamos lá, deixa eu salvar essa cena aqui pra não perder tudo. E todo mundo que tá aí já tá inscrito no canal, velho, pra dar aquela força pro papi. Vai ser bacana. Tem um número muito legal de pessoas aqui que me seguem aqui no Instagram. Meu Instagram tá crescendo de um jeito muito doido, muito absurdo. Todo dia chega muita gente nova lá. E é legal aí, eu começo a receber perguntas diferentes e perguntas de pessoas novas que. Coisa que eu já respondi, eu posso responder de forma melhor. Respondo a pessoa que entrou. E tira dúvida de outras que estão ali também. Isso é bacana demais. E tá sendo. Ó, tá salvo. Vou deixar exportando aqui as texturas. Ah, já tá tudo aqui. Metal Rough 4K.
Já tá setadinho, né? Só vai substituir ali onde eu já salvei as texturas de teste. Vamos lá, um minutinho vai salvar aqui, eu já volto. Aí, foi, exportadinho. Então, você vê aqui, exportadinho. Eu tenho minhas pastas de texturas aqui. Vou tirar isso daqui, que isso aqui é segredo. Aqui, vamos lá. Minhas texturas já estão aqui. Substance. Vou pegar minha ceninha do Maya, ó, eu joguei pra cá, né, pra testar, aqui tá ok já. É, eu poderia fazer um teste aqui também, né, já tá aqui tá no Redshift, deixa eu ver. Ó, essa aqui é a minha câmera de render. Vamos ver como é que vai ficar aqui? Deixa eu diminuir o uso de memória pra não travar minha voz toda. Tá com qualidade mais ok aqui, deixa eu ver. Vamos fazer dois testes, fazer aqui e no Marmoset. É rapidão para setar, né? Então não dá nada. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui. Para processar texturas, não dá nada não. Aí, vamos ver aqui, ó. Se minha voz travar aí, alguém me dá um alô, vou deixar aqui aberto o chat. Se travar minha voz aí, alguém dá aquele toque maroto, mas eu acho que vai de boa. Ó, aqui eu tenho uma luzinha básica, mas aqui já dá pra ver um renderzinho totalmente diferente. Olha que olha a diferença de render com GI funcionando, velho. Que delicinha, que coisa bonita. Aqui na vela deu ruim, não sei o que aconteceu ali não. Vou colocar um HDR aqui. Tirar essa e essa. Ctrl H. Não lembro nem qual é a luz que tá aqui. Muito grande também isso aqui, por isso tá tão lento. Não sei se... Vamos ver um testezinho de render aqui. Aqui já dá pra ver melhor.
Tá lento, hein? Pesado, tem muita coisa pra calcular. Eu acho que não tá travando minha voz não, né? Volta aqui. Aqui. Criando aqui, ó, esse cálculo aqui, Radiance Cache, ele é muito pesado. Eu coloco ele porque ele é o melhor, mas ele é bem pesado. Aí depois ele vem o render rapidão. Pesado, hein, bicho? Ah, dá pra ter uma noção já aqui, né? Só lembrei de uma coisa agora que foi na madeira aqui, que eu não coloquei os detalhes afundadinho, dá muita diferença no render isso. Aí foi, ó. Falei que ia colocar os detalhes afundadinhos, ó. Meu normal map, ó, tá com pouca coisa, só tá o normal map original lá. Eu vou colocar essa. Esses detalhezinhos aqui do desgastado do meio. Qual que é? São esses daqui. Eu vou dar uma afundadinha na madeira que aí na luz fica muito legal. Deixa eu ver, esse daqui eu acho. Ó, deixa eu ver. A diferença aqui já vai dar aqui, ó. Hypezinho, ó. Não tanto assim também, né? Aqui muito. Tipo, um pouquinho afundado aqui. E tem o preto também, os escurinhos, ó. Isso aqui eu vou dar uma afundadinha de leve também. Pronto. Já dá uma diferença bem boa, ó, pro resultado final. Eu esqueci de fazer isso daqui antes. Então eu vou exportar o wood aqui de novo. Ó. Faz um render rápido para ver como já tá o Lucas. Opa, valeu pela ideia. É o que eu vou fazer aqui agora, velho. Fazer um renderzinho pra gente. Diretor de arte, pô, que sonho. Faz um render na Unreal. Kleber? Não, por enquanto não, bicho. Faz só no Marmoset mesmo. Na Unreal ainda tô pegando muitas manhas. O render aí no Painter serve? Que o Rocha serve, cara. Fica bonitaço. Muita gente apresenta render aqui no Painter. É que ele é muito pesado mesmo. Se eu colocar aqui, vai travar tudo. Ele é muito pesado. Ele é um render progressivo, né? E ele usa o. Eu esqueci qual é o motor de render que ele usa. Esse Iray aqui, ó. Ele é muito. Ele é bem bom, mas é pesado pra cacete. Eu nem vou usar aqui. Tá usando o Tombac 4 já? Sim, tô usando o 4, cara. Ainda tô usando a versão free, sabia? Porque eu baixei quando era o beta ainda, pra testar. Aí depois virou. Aí eu tô na versão de teste. Os mapas do Painter foram automaticamente pro Maya, Vinicius? Não, cara, quem dera. Não, até dá, tem um pluginzinho aqui que é esse daqui, ó. Esqueci o nome dele. Esse daqui, ó, Live Link. É que ele não tá atualizado pro meu Maya aqui, se eu for, ele não vai funcionar. Mas esse plugin aqui, você configura tudo que você quer aqui, ó. O software, ele não vai só pro Maya, vai pra qualquer um, ó. Pro Maya, vai pro Houdini, Cinema 4, Blender, Max, Modo e até o Marmoset. E aí você configura tudo aqui embaixo, ó, o render e tal, o preset, se vai ter o DIN ou não.
e escolhe o local, ele monta o shader lá automático. Só dá um aqui, ó, create, ele vai montar o shader lá. O meu no Maya é porque ele já estava montado esse shader aqui antes. E ele só substituiu as texturas. Mas eu já tinha montado isso daqui, eu tinha feito um testezinho de luz no próprio Redshift, né? Eu gosto sempre de testar aqui no Redshift, no meu bom e velho Redshift. Eu vou levar essas cenas aqui, ó. Eu vou levar essa cena toda, deixa eu deletar isso daqui. Eu vou levar essa cena todinha aqui pra testar lá o. No Marmoset. Eu acho que isso aqui vai ser rápido. Xcine. Eu não Ctrl I. E vamos lá pegar o. Aqui é suavão, rapidão. Deixa eu jogar para cá as texturas, deixa eu jogar esse aqui do lado aqui assim fica mais fácil de eu fazer. Base Color Axie. Objects. Ó, esse aqui mesmo. Não, qual que é esse daqui? Esse aqui eu vou colocar que vai ser o meu. Colocando errado, cacete. Aqui. Aí não veio os grupinhos aqui, não? Achei que ele tinha. Ué, ele não veio o grupo? Jurava que ele vinha o grupo. Eu mandei agrupado, velho. Por que que não veio o grupo? Eu não sou manjante de. Eu tô aprendendo. Tô aprendendo ainda todo o workflow de games, tá? Inclusive o Marmoset. Agora eu entendi por que que ele não veio o grupo. Eu achei que ele vinha certinho o grupo aqui do Maya. Se alguém for manjante. Ah, essa estrutura aqui que era pra ter vindo. Não entendi por que que não veio. FBX, né? Mais inteligente que isso, impossível. Ah, velho, era pra ter vindo o grupo todo, não assim. E se eu mandar o BJ? Agora eu tô na dúvida. Cara, eu tô mexendo isso aqui, eu tava mexendo hoje. Eu tava bakeando as paradas, ele tava vindo do grupo certinho. Agora eu não manjei por que que não tá vindo o grupo. Ah, não tem problema, eu vou. Combinar tudo, foda-se. Só pra teste mesmo. Ah, aqui já tá combinado. Esse daqui é o Axie. E esse daqui é o do livro. Só pra teste não dá nada não. Livro, pronto, eu vou saber já o que que é aqui, esse. Pronto, resolvido. FBX mesmo. Agora não tem erro, bicho, não tem erro. Isso aqui é o 7, o 9 e o 8, vamos lá, então. O 7 é o daqui, né? Esse. Tô colocando normal map no lugar errado. Normal map aqui. Base color aqui.
Ah, cadê? E cadê o Metallic? DJX, ok. Parece que tá invertido. Algum mapa que tá. Esses canais do. Cadê, ó? Alguém falou? Dois desses. É, esses canais do Marmoset são caóticos pra mim, cara. Ainda tô pegando jeito. Aqui o albedo tá ok. Ah, diffuse no reflex. Certo? É, ó, aqui, ó. É o roughness, tá certo. Agora alguma coisa. Acho que o que tá dando errado é esse metallic aqui. Não, é esse roughness, não, metallic aqui embaixo. Não, parece que tá ok, tá certo. Agora eu não sei se. Acho que aqui também tem que usar o RGB. Ah. Eu acho que tem que ser esse esquema aqui de usar o RGB, se eu não me engano. E aqui. Não, não, é que não preciso. Deixa eu jogar outro. Fazer um teste com o da madeira. Porque é o 9. Tô achando estranho o resultado que tá dando. Ah, aqui é o normal. Nossa, não sabia que tinha ficado tão forte assim, não. Ficou forte assim? Nossa, velho. Não, pode ser não. Ah, acho que tá vindo invertido o mapa. Ah, ele tá vindo invertido, por isso que tá estranho isso aqui. Ah, e aqui, deixa eu fazer um teste com o roughness. Não tá a coisa mais bonita do mundo, não. Acho que eu vou manter o teste por enquanto do Redshift ali, porque vai ficar alguma coisa bonita pra vocês. O metal está uma coisa estranha aqui. Eu falei, eu tô aprendendo o. Eu tenho usado muito o Marmoset pra fazer bake, porque eu precisei fazer muito bake nos últimos dias. Mas esse workflow de Marmoset é muito diferente pra mim. Tô acostumado a fazer só render offline. Mas tem alguma coisinha, algum tweakzinho aqui que eu deixei passar. Ah, olha a diferença do meu Redshiftzinho. Aí agora o Redshift aqui vai funcionar bem com a madeira. Deixa eu ver. Eu vou dar uma olhadinha com o Marmoset aí para acertar as texturas, poder gravar depois o meu. Ah, meu mapa aqui tá invertido. Ó a madeirinha, como é que fica bem melhor com os veios, ó. Outro nível. Fica bem mais cartunzinho. Aí, ó, como é que tá a nossa ceninha. Deixar o Progressive Render rolando aqui. Ele vai ficar limpando enquanto eu continuo falando. Mas, deixa eu jogar um shader de vela aqui enquanto isso. Se bem que agora tá tudo combinado, né? Agora que eu combinei tudo.
Vou usar até um skin aqui, ó. A velhinha bonitinha ali, ó. Vou colocar uma. Baguncei a minha cena inteira. Porque eu combinei tudo. Só vou colocar um foguinho aqui nessa velhinha, deixar limpando o render e já era. Aqui, ó. Vem aqui, coloca um. Redshift. Coloca um pouco de emission. Com emissionzinho amarelo mesmo, bem. Bem suave. Quatrinho. Vamos ver como é que vai ficar. Se vai acender bem ali o nosso cantinho. Tá porra, foi muito. Deixa limpar nosso render aí, ó. Pronto. Então, ó, deixa limpando o render aqui enquanto isso. Você exportou em OpenGL? Nem preste atenção, cara. Eu acho que não. Acho que tá em DirectX. Por isso que tá saindo tudo invertido. Não é. Eu acho que foi em OpenGL, né? Eu acho que é o contrário. Tá em. Não, nem aqui não. Ah, tá OpenGL, né? Acho que é isso mesmo, né? Que sai invertido. É porque o. Não, é isso mesmo, é. Tá invertido. É porque pra cá pro. Quando eu uso normalmente no Arnold ou no V-Ray, normalmente eu não preciso inverter o mapa, mas aqui no Redshift eu preciso, eu acho que inverter, e lá no Marmoset eu tô precisando inverter. O V-Ray já corrige pra mim. E aí é isso, ó, vou deixar rolando aqui enquanto isso, deixar limpando o render. SSS funciona pra vela? Sim, cara, toda vela tem essa, e é muito, tem muito SSS vela, né? Se for colocar aí. Referências de velas, você vai ver. Pô, caba aqui, ó. Você vê que, ó, como é que a luz entra aqui, o tanto que a luz entra, ó. Onde até onde ela tá indo aqui? Deu? A vela é uma das coisas que mais tem SSS. Ó, aqui que legal. Você vê bem. É um dos objetos melhor, um dos melhores objetos para estudar SSS, padrão de parâmetros de SSS. Você monta uma velinha aí. E começa a trabalhar no shader para ela, fica bem legal, cara. É um aprendizado muito bom. Então dá para fazer muito estudo legal aí. Você vê que a velhinha tá aqui, ó, tá com um pouco de SSS, ele tem que calibrar direito, né? Que eu só joguei um skin ali e deixei rolar. Ó, cena limpando aqui, tá ficando legal. Eu acho que tem que melhorar algumas coisas ali de boa ainda, tá até, ó, acabei de perceber que tem uma linhazinha que vazou aqui na textura, mas eu vou corrigir isso depois. Vou dar uma ajustadinha nos livros. É bem de boa assim, né? Eu vou gravar esse processo, vou depois soltar um daqueles vídeos de finalização, como eu sempre faço, né? Porque a parte de render é a parte mais demorada. E aí eu não vou ficar tomando tempo de vocês aqui. E eu quero fazer um negócio bonitinho para finalizar essa peça, para colocar até no portfólio se precisar. Eu vou botar uma luz legal para poder dar uns reflexos nessa moedinha, tipo aqui tá no Constraint. É que aqui tá extremamente forçado esses reflexos da moeda. Mas eu vou fazer tipo essa luz mais amarelada, tem aqui, ó. Aqui tá uma luz azulada e aqui amareladinha. A minha até tava, deixa eu tirar o HDR. Se eu tirar o HDR, ó, ó como é que eu monto as luzes. Eu monto tipo individual. Aí a de trás ali, ela tá azul, ó. Ó que legal, ela tá azulzinha. Que é a luz que vai dar a clareada nas sombras. Vou até aumentar um pouquinho aqui. Ó, ela tá azulzinha ali. Aí eu tenho essa luz aqui da frente que é amarelinha. Ó, já fica até parecendo um pouco mais com concept. Eu coloco o HDR para dar mais essas informações dos reflexos mesmo. Ó, já deu uma melhorada legal. Venho com o HDR que agora ligo ela e vou tirar até o diffuse dessa HDR. Ó, já melhorou um pouco. Só porque eu mexi as luzes ali principais, mas o diffuse eu vou diminuir um pouco, vou deixar mais só os reflexos. Deixa eu limpar esse render enquanto a gente troca essa ideia para fechar essa live aí. A Unreal, que é DirectX, bom, valeu. Tudo de real time é diferente pra mim, é novo. Então eu tô aprendendo. Vocês vão me ensinando aí. A gente vai trocando essas figuras.
E deixa eu ver. Caralho, ficou brabo, hein? Ô, Fernandão, esse cara, quando tiver finalizado, acho que vai ficar bem legal mesmo, cara. Ainda tá. Tem umas coisas pra melhorar, mas eu acho que eu já consegui mostrar tudo que eu queria de como criar. Aí agora é a parte de mesmo de vir passando ali, dando aquela limpada, deixando uma coisa ou outra bonita. Aqui ficou legal, o mapinha já acho que já tá com resultado bacana. Agora eu preciso melhorar um pouco isso daqui. A madeira já tô achando melhor, mas eu preciso de um pouco mais de variação. Principalmente as bordas aqui, ó, eu vou deixar mais evidente esse desgaste das bordas. Mas olha que legal que ficou os veios, cara, mais forçadinho, ficou bem cartoon. E os livros, né, que eu vou dar uma acendida neles ali, que ele dá uma escurecida. E as moedinhas eu preciso botar uma luz, talvez só para elas, para poder deixar bem brilhosona, igual o Contra. E é isso, eu acho que no geral ficou muito legal, cara. Foi um aprendizado para mim também, né? A gente fez do zero isso daqui. Nossa live lá, primeira live. Se eu for abrir aqui. Tchau, nossa, é nada, né? Começamos de um plane. Conceptzinho legal. Um concept, cara, é desafiador, tá? Tem bastante coisa diferente aqui. Um estudo legal, eu indico, quem quiser. O link eu deixo ali na descrição. Quem quiser pegar o curso para estudar ou algo parecido, tem o link da menina que fez lá. Tem várias coisas legais. Aí, meu Maia crashou. Crashou o Maia. Meu brigando a sair. Deixa eu salvar aqui. Então, pessoal, acho que é isso. Ceninha, eu acho que deu pra gente passar bastante coisa aí, né? Um panorama geral dessa cena. Foram 4 semanas fazendo só isso. Lembrando vocês aí que semana que vem eu vou vir com a parte 2 do mercado de trabalho, que eu acho que vai ser legal, vai ser pancada. Eu vou sair falando um monte de coisa. Vai ser show demais, cara. Tentar atingir o máximo de pessoas possível aí pra gente disseminar essa ideia. Vamos fechar esse ano aí, cara. Sensacional. Espero muito ouvir mais de vocês aí, pessoas que pegaram mais frilas. Hoje um monte de gente me mandou mensagem, já, tipo, comecei, peguei meu frila e tal, teve um que já recebeu. E gente agradecendo, cara, eu tô ficando extremamente feliz com o resultado positivo que isso tem dado. É, tem coisa aqui que não cabe nem eu comentar o tipo de coisa que eu consegui, de gente que eu consegui atingir, que eu consegui ajudar. Mas essa semana mesmo já aconteceram umas coisas muito legais aí que me fizeram me sentir muito bem de ter atingido certas pessoas e ter, assim, meio que mudado realmente a vida delas, cara. É, sem palavras. E é isso. Semaninha aí, ó, completa. Fechamos mais um. Semana que vem eu falo do mercado. E aí depois, durante os próximos dias, eu vou começar a dar mais informações do famigerado curso que eu tô fazendo, que eu tô gravando aí há meses, que eu venho preparando há muito tempo, que eu vou compilar todo esse conteúdo, eu vou compilar, tipo, tudo que eu já passei, eu fiz um curso, eu gravei uma aula de um objeto completo, que, nossa, cara, tem muita coisa, eu falei muito, eu falei demais, assim, não tem time lapse, então eu explico realmente tudo, principalmente para quem tá começando, pegar, entendeu? Não deixar passar nada, e mais um monte de coisa legal. Que durante os próximos dias eu vou começar a soltar uns detalhes aí, se vocês quiserem se interessarem, vou estar sempre aqui, tirar dúvidas e tal. Mas essa paradinha vai ser uma paradinha aí para mudar a vida de muita gente, inclusive a minha, né? Tá sendo legal fazer isso daí. Eu acho que vai ser muito bacana compartilhar isso com vocês e tá chegando, é em breve. Eu comecei a soltar detalhes hoje do que vai vir aí pela frente. Cada dia eu vou soltar um pouquinho mais de detalhe até o dia de eu soltar ele oficialmente. Gente, muito obrigado aí pela presença mais uma vez, tá? De coração. Vocês me ajudam muito. Mesma coisa de sempre. Precisou? Chama no Instagram. Chama. Eu tô conseguindo responder mais no Instagram. No Discord eu não consigo ver porque tem muito grupo, muita gente. Aí fica lá algumas mensagens acumuladas que eu vou respondendo com o tempo. Mas tem coisa que eu não consegui responder ainda, desculpa, gente. Eu tenho trabalhado demais. Mas no Instagram eu consigo mais, porque eu paro para escrever respostas, fazer perguntas e tal. Geralmente, antes de eu tomar banho, depois do almoço, aí eu consigo dar um gás ali e ajudar o máximo de pessoas possível. Valeu, gente. Muito obrigado aí de novo de coração. Bons estudos aí. Boa semana, tá? Precisou? Só me chamar. Obrigado por tudo. Obrigado por hoje. Fiquei com Deus. Um abraço. Boa semana. Até mais. Fui.